list IO music licensing reimagined. Music licensing reimagined. Reimagine. imagine List .io. Está caladinho oh puta ninguém tem que saber que nós não pagamos os direitos pá chuveirinho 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 pior pode cast de food Music está calada deixa-me cantar caralho chuveirinho chuveirinho Chuveirinho, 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 pior pode que de futebol do mundo. List IO Music Licensing Reimagined.

reimagined. Está caladinho oh puta ninguém tem que saber que nós não pagamos os direitos pá Chuveirinho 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 Pior Podcast Music licensing oh, Caralho está calada deixa-me cantar caralho Chuveirinho Chuveirinho Chuveirinho, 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 pior pode de futebol do mundo. Artlist.io. IO Music Licensing Reimagined. Music licensing the be Artlist. Oh. Está caladinho oh puta ninguém tem que saber que nós não pagamos os direitos pá chuveirinho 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 pior pode cast de food Caralho, está calada deixa-me cantar caralho chuveirinho chuveirinho Chuveirinho, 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 Chuveirinho Pior podcast de futebol do mundo Ora, boa, noite. boa noite! Boa noite! a todos! Boa noite. Ei, estão eles! Aqui estão eles connosco! Como é que é? Temos aqui um copo a mais já, normal... Isto eleva ao nível quando estão aqui os jogadores de futebol. Meu, temos de ter uh... não, oh, não é? claro. Sabes, esses é gajos, estes gajos que são jogadores de futebol têm, não é, têm as manias deles. Estes sabem, estes sabem, nós não. Mas estes não. Estes não. <laughs> este não. Olha, antes de mais, agradecer vocês terem aceito. Ainda para mais, agora vocês estão famosos. E na, é canal 11 e tudo Eita. lá. Não, é preciso acontecer coisas tristes. <risos> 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 não, Isso é mentira. Que já tinhas tido vários convites deles, é verdade. É e andava. A recusar. É verdade. E pronto, e, e é de louvar vocês de aceitarem. Há muitos jogadores da bola que recusam, opa, não não sei porquê, porque falar de futebol é uma coisa simples. Ah, é Concordas? Assim. Eu, não, eu, eu percebo o porquê depois que aconteceu ao Tiago, da última vez que ele veio cá, não é? Sim. <laughs> engraçado. Cor Cor bem. Correu <laughs> muito Cor bem. <laughs> Cor <laughs> Cor <laughs> bem. Uh, sim, mas opa, sem dúvida que. Que nós estamos muito, muito honrados e felizes por vocês estarem aqui. Sim, sem dúvida. Okay. Obrigado pela, pela vossa presença. É um, um, agora, o... fala, fala mais, mais perto. Mais perto. Que... Chega da frente a cadeira, mano. Isso. Nós queremos ouvir bem o que tens para dizer. Aqui, um, agora, o motivo do Elder estar cá é que não é, não é muito forte, não é muito bom, meu. Não é? Não. Olá, conta aí à Malta o que é que aconteceu, meu. Para quem não vê as notícias. Uma coisa que não estava habituada. Aliás, nunca passei por isto na minha vida. Um, só espero é que tudo volte ao, ao normal. normal. Porque é um país que, que eu adoro viver, jogar, uh, fui muito bem acolhido. Portanto, vamos, vamos esperar que, que tudo corra bem e que volte ao normal. Porque quero cumprir contrato. Portanto, vamos aguardar por informações positivas. Quando é mais é que tens de contrato lá? Uh, mas uh, até ao verão. Até o verão. Boa. E um, pá, por acaso, um, já agora, falando de Israel, uh, como é que é a vida lá? Tirando, né? Ignorando isto que aconteceu, mas oh. sempre tive uma imagem que era é é, muito é uma um vida, país. É uma vida muito parecida com a nossa okay. na Europa. Clima espetacular, uh, um, país muito seguro. Uh, reconheço quando falaram da possibilidade e para Israel. Uh, eu alto, entrei um bocadinho em pânico mas, mas rapidamente falei com pessoas que já, já, já estavam lá a jogar, já tinham jogado lá e, e a mensagem que me passaram foi que para ir porque, porque, ia, porque ia gostar Obrigado Medina não, Medina está sempre a, e, e, e não estou arrependido tanto é que já esta é a terceira época, terceira época se é. não fosse bom, não, não estava lá um, e tenho usufruído bastante do, do país, uh, portanto, quero cumprir o contrato até, até ao verão. Olha, mas a, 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 a malta não sabe, falando agora sem ser de futebol, a malta não sabe o que tu passaste, eu, eu e o teu irmão sabe se calhar o Jota não sabe, mas nós vivenciamos a situação de perto. Quanto à malta, como é que foi? Portanto, no sábado, portanto, foi sábado de madrugada. Uh, tu dizes, portanto, fazes logo uma chamada ao teu irmão. A dizer que, que desta vez era sério, porque de vez em quando fazem um, testes, não é? Fazem testes claro. de, de alarmes, porque para as pessoas que não sabem, o Helder estava a jogar em Israel. Na casa dele tem um bunker, um quarto que é só um bunker fechado. Tem uma cama, não é? Tem uma cama para situações de, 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 de terrorismo, como foi o caso. Conta-me como é que foi desta vez. Tu pensaste que, que, que era outra vez um teste, mas achaste estranho será às seis da manhã, não era? Porque foi às seis da manhã que começou os primeiros bombardeamentos. Sim, foi, começou tudo o sábado, por volta das seis, seis e meia da manhã, e até treino por volta das dez. E seis da manhã começa a tocar a Sirene, mas eu, sinceramente, eu desvalorizei a situação porque esta era a terceira época que, que estava lá e, e tocou duas, três vezes. E quando toca, vais para o, para o tal bunker que eles chamam Mamad. E, um, e aquilo... Vai, mamado. Vai é não. É. Olá, uh, vou mamado. É engraçado o nome. Vamos lá, vamos para o mamado. É mamada. É mamada. E normalmente quando, quando toca o alarme vais para o quarto, estás cerca de um minuto, um minuto e meio, sais fora e não se passa rigorosamente O que é que mudou desta não. vez? Desta vez foi que foi toda a manhã a tocar, a tocar o alarme e eu sentia o, o barulho mais forte do... Bombardeamentos? Bom, Não. Ouvias bomba, mesmo? Sim, das bombas, de boom. Jesus, um, Jesus. E a primeira pessoa que, que eu ligo é a, a minha mulher. Um, ela estava acordada e eu olho, está a tocar o alarme e ela pronto, estás dentro do, do bunker e eu estou tranquilo. Cheio à porta e tal. Só que lá está, foi como eu te disse anteriormente, foi toda a manhã a tocar. Ou seja, eu aí... Percebeste percebi, algo errado. Percebi, percebi logo que era algo mais grave do que, do que normal. Um, e à medida que o tempo ia passando, e ias recebendo a informação toda do, no WhatsApp, no grupo do, dos jogadores, uh, vídeos chocados. Até que começaste a partilhar connosco vídeos do, do, do que estava a passar. Exatamente, e tu foste uma das pessoas... Mais a, mais a par aliás, da situação. O Medina nem me deixou dormir, praticamente. <risos> Exatamente. Era <laughs> martelar sempre mensagens, chamadas. Do grupo de amigos que, que foi, eu fiquei chocado com a situação que, que já vais contar a seguir: que é. Portanto, nós acabamos de ver momentos de terrorismo puro em que estão terroristas na rua, de um momento para o outro, um carro vai passar, normal, uma pessoa normal, papapapá, hum. a, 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 a matarem as pessoas. Isto para aí que é uma da tarde, duas da tarde em Portugal, lá deviam ser três, quatro, mais duas, três. Tu dizes, vou arrancar, vou arrancar para o aeroporto, quero me ir embora, <laughs> e nós todos aqui, o Diago diz, o que é que tu disseste, mano? Como é que tu vives? Porque é importante também um irmão estar aqui deste lado. Como é que viveste? Estava, esta estava situação? super tranquilo, porque ele transmitiu-me desde logo Segurança. estava tranquilo, sem, seguro, sempre seguro, e que, que já estava... <laughs> o clube já estava a tratar das viagens para. Para os jogadores estrangeiros recebem ao respeito e os países... Públicos. Certo. Só que tinha uma hora de viagem sim, sim, aí. é isso. o problema. A uma hora de viagem e conta um promenor que, que, que a Malta não sabe, mas tu, portanto, tu, tu no grupo do WhatsApp dos estrangeiros, né? Dos estrangeiros é? disseste, vamos arrancar, siga, eu vou pegar no carro, vou-vos apanhar a todos e conta um promenor importante de, sim, dessa de, situação. Sim, depois da situação... Depois, à medida que o tempo ia passando, ias recebendo toda a informação e aí... Decidimos, foi quando decidimos, eu pessoalmente peguei no telefone, liguei ao treinador e ao, e ao diretor desportivo de a dizer que a situação era grave e queria, queria ir para o meu país. Um, e desde logo o clube pronto, ficou sim a tratada a logística, tudo que fosse a nível de bilhetes para viajar. Só que depois, uh, lá está, uh, ninguém queria, é o tal receio, ninguém uh, era a primeira. Muitos dos estrangeiros que lá estavam, porque eu era o mais, o mais velho, o mais velho é o Miguel Vitor, mas ele é realmente ah, Israel. E eu, como já conhecia o percurso para o aeroporto, que é da minha cidade até o aeroporto, que é em Tel Aviv, é cerca de uma hora, uma hora, uma hora e, e, pico. e pico. E os estrangeiros estavam com receio uh, que durante o caminho pudesse acontecer alguma coisa. E eu, pronto, fiquei-me logo uh, a levar o carro, ou seja, um, uh, pegava no meu carro e às casas dos, dos outros cinco jogadores estrangeiros e eles vinham comigo no carro. Só que tinha o meu carro bloqueado, ou seja, naquele dia eu pensei: olha. Querem-me ah, tramar, querem-me tramar. Baixei -me para o parque para pegar no carro e tinha o carro bloqueado porque algum familiar alguma pessoa tocou o alarme e quando toca o alarme. Ah, tens de subir okay, logo, okay. tens, okay. tens de, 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 refugiar, de refugiar, exatamente, e deixou ali o carro ao abandono e foi precisamente Como é que bloqueou-me o carro. Uh, estava carro. Disse, Diz a verdade. Não, não, uh, se não, carro, não, se tivesse chave no carro, se tivesse chave no carro ah, que assim. me estava a bloquear, tirava-o dali de fora. Sim. Só que o carro estava fechado e, uh, e eu olha, uh, querem mesmo tramar, vou sair daqui, mas rapidamente falámos no grupo do WhatsApp, criámos com os estrangeiros para poder abandonar o país e, e um deles veio me recolher a casa e eu peguei no carro e, e fui a conduzir desde Bercheba até, até o aeroporto. Ok. Jesus. Mas, diz, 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 uma diz, diz. coisa que eu tenho curiosidade, é, tu antes de assinares pelo é -Sheba que se diz, pronto, Sim. eu dizia de outra forma. Uh, o normal é Bersheba diz à poela Pronto. como é que tu antes de teres assinado por eles tu sabias que em Israel ias ter por exemplo um banqueiro em casa não, lá está, quando surgiu a possibilidade de ir para Israel falei com várias pessoas relativamente ao país, à cultura, uh, ao clube e um, eles disseram, aliás, uh, quando estava no na Grécia, um colega meu tinha estado lá há pouco tempo, que foi o David Simão, e disse-me logo que era cinco estrelas, não havia problema nenhum, OK, de vez em quando podia tocar a sirene, mas nada de especial, mais algum não se passa mais nada durante o ano. E um, e recebi a melhor informação so sobre, o, sobre o país, sobre a liga, sobre o clube, portanto uh, não hesitei na hora mas nunca, de... Nunca pensaste sequer que, é que não, uma situação não, não. destas alguma vez... Claro. Não, nunca. Aliás, uma situação destas acho que nunca aconteceu sim, nunca na história de, sim, de, de Israel. Sim, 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 não, é inédito, mas realmente passar por uma isso. situação destas deve ser... Mas... Mas é, essa situação do bunker acaba também por sentires -se um pouco de segurança, não é? O facto de teres um bunker em casa sim. e que tem alguma proteção, não é? Tens alguma sim. proteção, mas o facto de sentires aquele pânico As porque não lá, estás não lá, habituado... Não sabes o que, é que está a acontecer lá fora e estás ali fechado. Uh, ficas sempre um bocadinho receoso, mas... Uh, entre as anos, graças a Deus, nunca manuseou nada pelo nada. contrário, sempre disseste está lá, é, no, é incrível aqui, é é o ambiente sim. é brutal e é sim, mesmo lá. o Gonçalo, o nosso, o Gonçalo nos estádios, estava... aliás tem, tem lá uma particularidade que uh, derbis intensos beijos adeptos, misturados ou seja, uh, a nível de de fanatismo de... há a mistura de entre equipas sim, rivais sim, sim, por exemplo, um Apolo Bercheva Maccabi Haifa, um Apolo Bercheva Tel Aviv, derbis intensos, que eu na Grécia não estava Habituado, ou seja, eu, na Grécia quando ia jogar aos anos. E Grécia adeptos sim. deles, sim. e em minha casa era só adeptos meus, ali em Israel vi adeptos misturados uh, aos abraços, portanto, tive logo uma boa imagem de, de Israel. Israel. Ao contrário, na Turquia, Tiago, na Turquia era impensável isso, juntarem-se os adeptos. Ah, Fala-me do, do, do ambiente da Turquia, dos adeptos. tu sabes, estiveste lá comigo <laughs> e aquele, aqueles verdadeiros adeptos que, que adoram, vivem para o futebol, dentro e fora de campo, estão sempre, tratam-te super bem, vais a um restaurante, querem tirar a foto contigo, nem te deixam pagar sequer o jantar. Conhecem-te em todo, conhecem conhece? todo lado, em conhecem Sim, exatamente. Sim, porque tu explica a malta, tu jogavas na parte da Ásia, da Turquia, portanto, Sim, eu Kaiser, eu, eu Sport. Kaiser Sport. Depois de no Dan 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 e depois da e depois que é mais no centro da, da, sim, da, da, da Turquia e, opa, é, é, é completamente diferente São um, ali vivem para o futebol mas não, não há problemas não é como na Grécia que depois que ele joga há mais fanatismo há mais fanatismo não, não há tanta realidade lá não na Turquia Portugal. eles vivem o futebol mas de maneira diferente na, na Turquia impressionante uma cena que é vão buscar um grande nome eles vão buscar lá aeroporto. Às vezes ninguém grande é grande assim, novo. É assim vão buscar ao aeroporto. É impressionante. O uma loucura, o uma loucura, loucura que... que... Campo de Bagictas? Não. Campo de Bagicas. Campo do Basictas, Magra. <laughs> Não, na Turquia, mal estás a aterrar uh, no aeroporto. Já estão lá, é, é loucura, lá, principalmente nos clubes grandes. Estão logo 10, 20, 30 mil pessoas Olha, à espera dos um é... jogadores. Vamos, vamos mudar foco. Estávamos aqui na, na Turquia, em Israel, uh, nas vossas. última passagem, o né? onde tu estás agora e no, no, no Tiago também. Porque eu não considero a última passagem uma passagem. Uh, <laughs> vamos iniciar aqui um bocado. Do, um pouco que foi o último cheirinho ok? Das histórias que tu contaste. E agora com o, o acréscimo <laughs> do teu irmão que vai contar alguns pormenores que também tu não contaste. O Afonso. Vosso colega, é... esses que a um jogo de pádel. <laughs> Ele está a pedir: peçam ao Lopes para contar a história de quando passou nas captações do Porto. Portanto, não era captações do Porto, não era bem isso. Foi basicamente vocês assinaram pelo Porto, Sim, foi? Exatamente. Uh, o Tiago já contou. Eu já contei. E agora queremos que vocês contem a história, os dois ao mesmo tempo, opá, que se faltar algum pormenor ou outro, um ou outro vai, vai sempre acrescentando. Helder, começa. Sim. Portanto, vocês estavam no. No Coimbranches. No Coimbraico? exatamente foi no Coimbraico, foi no clube onde começámos a formação e uh, foi quando surgiu a, a, aliás foi num torneio de Páscoa muito conhecido que é a seleção de Gaia okay. onde, onde, onde o Pereira estava lá também exatamente é o Pereira estava lá era ele era ele por trás de mim ai, ai, ele é. a lateral e eu extremo <laughs> e, e nesse torneio demos-nas vistas aliás eu tive a felicidade a fazer um golo já no lemos acho que foi contra o Benfica em é? que ganhamos, eu tive a felicidade de fazer e no final André um todo do Porto foi falar com o meu pai estávamos disponíveis para, para ir para o Porto que era o padroense na, na altura assim. e o meu pai disse, pá, tudo bem é uma decisão deles, mas é, por mim está tudo bem e surgiu, foi quando surgiu a oportunidade de irmos, até foi no Dragão não foi? foi? Foi no Estado. Foi no Dragão. De... Fomos... Que é que foram assinar? Fomos Sim, o meu pai. <laughs> um, e uh, fomos os dois com o meu pai. Uh, fomos lá assinar, lá ao piso, no, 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 mesmo no Estado do Dragão. Um, assinámos. Assinámos. E, um, e quando o meu pai pronto, vê os contratos todos assinados, uh, vira-se para nós: Maltinha, agora vamos, ah. vamos para o, para o café. E eu não quero notícias. Show-off. Não, claro, não que primeiro não quero notícias em primeira mão. Ninguém fala nada. Chegámos Mas lá... porquê? Espera aí, o que é que acontecia no café? Vossos... Os vossos pais trabalhavam no café, no... Sim, no... Sim, em frente ao pais, Valadares. Sim, é? os meus pais sempre tiveram um café durante 20 anos. E nós tínhamos nós jogávamos no Coimbrões e, e, e o café era em Valadares, que era o rival do Coimbrões. Certo. E então lá os, os cotas lá de café pegavam sempre connosco. Ah, vocês não vão lá de nenhum... <laughs> porque nós jogámos sempre com a e amassavam sabiados, assim, <laughs> diziam sempre, passaes bola a nenhum, não sei quem, não sei que mais. Pronto, e nesse dia assinamos, uh, viemos com as cartas assinadas com carimbo do, do, o do Porto, Porto. Porto. E... O pai com as cartinhas ali. E o conteúdo, meu pai, e, Orgulhoso. Pá, uh, não abrem a boca quando chegarem ao café. Ninguém não vai é, saber de nada. Não é que quando chegamos ao café, o Tiago pega nas cartas está aqui, cara. caralho. somos jogadores do Porto <laughs> e, o pai, e o meu pai cego só Tem isso, eu... calma lá Diago não disse isso, Diago chegou ao café e disse o que é que disseste realmente Mas é que caralho, já, sou jogador do Porto <laughs> Ah, anda, caraca, jogo no Porto e agora falem, falem agora. Falem, caralho. E, <laughs> obviamente, ali cria-se logo um ambiente de cortar a faca <laughs> e os a <malhotos> te <laughs> Mentira, isso não é nada, isso é falso, caralho. Claro, sabiados se ali. Está aqui a cartinha. <laughs> que lindo. <laughs> Mas pronto, okay. éramos miúdos na altura e Sim, não se foi conquistado. Tínhamos 16 anos depois disso, padroense. Sim, padroense, correu bem nesse ano, por acaso, porque subimos, subimos. era equipador do Porto na altura de juvenis, primeiro ano, e nós, e nós correu bem porque subimos de divisão, e depois acaba a época, eu e o meu irmão fazemos 30 jogos, e o Elidio Valdez na altura. Lidobal, Exatamente, e o... outra situação, o Elidio chama-nos ao gabinete, ah, transmite, afinal. pá, gostámos muito de trabalhar com vocês, mas estão dispensados. A sério? foda-se Foda quer dizer jogar. nós é que jogamos e os outros é que ficam <laughs> onde é que isso faz sentido já aí já calma. demonstramos já aí demonstramos sim. uma personalidade fora da caixa eu, que, os meus pais os meus pais não serem ricos é isso é isso quanto, quanto ao rendimento já aí 30 jogos corre perfeito e sou dispensado vocês sei se brincar com quem foi faz. uma zinha é. não, não está a saber foi uma Mazia <laughs> inacreditável. Fiquei possuído. Isso sério. é no, na transição para o Candal Juvenil? Para o Candal era, era, era o primeiro ano. Íamos para o primeiro ano de, de juvenil. Padroense, um. depois vão para o Candal. Ah, depois ah, o Ili o que é que responde? Oh, pá, não fui ah, eu. Que eu calma, que é. pá, isto não <laughs> sou a controle. Estas coisas, pá, nós temos muito, muitos jogadores. Não sei o que para as nossas posições. Aquelas tangas que dão sim. sempre. Oh, pá, e na altura era o Rui Gomes o nosso treinador. E eles tinham muita ligação com leições. E eles quiseram ir buscar o Leixões, sim. malta o Leixões, não? Não é isso, queriam, então. lá, queriam que o meu irmão fosse um Leixões ah. na altura hum. era, era, um, era uma equipa muito forte. Havia, seria, havia, havia várias sim, sim, possibilidades de ir embora para o Candal, Rio Abo, Leixões. O Candal é preciso dizer que estava muito forte nesse ano. Era, sim, sim, era tipo sim. também e era, quase como uma equipa via do Porto. Não é? muitos, muitos jogadores do Porto e acabaram por ir para Josué. Nós, não é? Sim, é exatamente, e como nós tínhamos dificuldade com a nível de transportes sim, para, para ir para os treinos. Um, escolhemos o Candalo por ser o clube mais, mais, mais perto, perto de, de casa e, e fomos para o candal. E estava no Nacional também. Na altura, os jogadores do Porto e o todos para o candal. Já era uma equipa nacional dos júniores. O canal no ano anterior a vocês irem é o ano que está quase a ir a disputar exatamente. a fase final, não é? Morremos na última jornada. Estava, só lá. Lá. Pensar, Eu lá, só vou assim. lá nessa equipa. Era o, o Mário Henrique. Dato, Faltido, Essa história. É verdade, tudo fato. Fanfarra, a festa toda feita. Conta de início, não me lembro disso já. Sim, sim, acontece. O último jogo estávamos em segundo, o Porto em primeiro. Para ir à fase final. E o Boa Vista era terceiro. O era terceiro. Era o último jogo, nós recebemos. Tivemos o Ferencês já tinha, já te tinha te xido. Te xido. exatamente e precisávamos de ganhar fanfarra um hum. fatos já reservados tinham fato tudo, já para ir à pronto, ao fase final, final. Sim, uh, uma, uma, top, sapatinho. Uma, uma, um sapatinho um cheio, autocarro um, já para pa levar a equipa uh, é, e quando empatámos ou empatámos e o boa vista Ganhou em Coimbra, eu penso na que na académica. académica. E foi o, praia, o Porto e o Boavista da Zona Norte. Jesus, que facada. Uma facada. Foi uma azia. Parecia um funeral parecia um aqui. Um... Na... <laughs> era assim no balneário. Não houve insultos da malta? Ai <laughs> não. Oh, foi numa um um depois parecia um funeral. Jesus, no balneário, <laughs> como é que foi? <laughs> quem é que, quem é que era o treinador? Era o falecido Mário Henrique. O que é que ele chegou ao balneário ah, pá, já, já não me recordo, mas na altura não havia muito para dizer. Era chorar. É. Mas como é verdade, como, é claro, um como é que o, é o morrer, tipo, como é que é não É morrer autenticamente a, a meteres o pezinho na água, sabes? Só a unha. Aquela Querias que... meter o corpo todo, mas <laughs> só te deixaram meter a unha. Jesus. Foi complicado. Foi muito complicado, imagino. Mais, histórias de depois ah. ah. Do candalo. Ah, exatamente. No segundo ano. No segundo ano fomos. Ficámos lá, eu fui, imagina, há um treino, nós estávamos bem e o meu irmão, o meu irmão na primeira jornada fez cinco gols. <laughs> Já <Okay>. contaste <laughs> isso ah, Pois o Well estava a jogar sim, a, a ponta, jogava bom. na frente, yeah. foi quanto a frente. Estávamos bom. a falar, de, tá, as coisas estavam a correr bem no segundo ano, de Júnior Opa, oh, entretanto, chega um dia que eu vou para o treino, tranquilo, com o meu irmão. O treinador Mário Henrique chama-me ao gabinete. Parabéns! Vais à seleção e eu. A que horas é que eu tenho que estar ali em senhora da hora? Eu a pensar para mim, seleção do, do Porto. A que horas é que eu tenho que estar ali em senhor da hora? Ele, não, não, vai ser já internacional, sub-19. Curiosamente, quanto à Turquia. E ah. eu, não, a sério, ele sim, vai ser já internacional, nem há estágio nem nada. Eu, opa, Que eu-me tudo, eu, eu coisa linda, tipo um jogador de candal, não é normal? ir, a, ir, a, ir a, já para ser internacional. Faltei à escola para ir ver esse jogo. A sério? A sério? Mas foi em Cantanhedo. Mas... Mas Fui com o meu pai e com o meu cunhado na altura. De jogo dele. Sim. Mas depois também dei ali umas entrevistazinhas no meu café que passado duas semanas ele já estava lá comigo. a ah, é sério? <laughs> Normal, na altura levava 17 ou 18 golos. O melhor marcador do, sim, sim. do Nacional. nacional. Do yeah. Tu já tinhas 17, 18? Já, já. já na altura, sim. Não sim, estavas mesmo 3-2 ao Boa Vista, 3 gols mil. Ah, uh, mas não, não, no Porto 2-1, um. um, também fiz golo Guimarães, último minuto, um zero de livre Carregava é, é, aquela <laughs> é, expressão carregava a equipa carregava atrás. Eram os dois, já. Eles jogaram com o Gonçalo. Sim, o Gonçalo com o X. Gonçalo no número 10. jogava Tínhamos uma equipa porreira. É verdade. É verdade. O Melo também é um, um bom jogador. Ali. O Gonçalo, malta o Gonçalo daqui. Eu que estava é, a falar, a voar. Ficava bastante, ó Gonçalinho. Ficava <laughs> tanto. Era bom, bom jogador jogava muito mesmo. Bem, Candal, acaba o Candal. Acaba o Candal depois, entretanto. Nós estávamos a ser falados, ah, íamos ao europeu já. Já era praticamente garantido. Que íamos europeu ao, sub-19. Ao sub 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 Agostinho, Agostinho, Agostinho Oliveira. Entretanto. Uh, Chegámos do, do estágio, não foi ela, iríamos já cobrar. Chegámos do estágio da, da seleção. Opa, vem o nosso empresário. Na altura já tínhamos assinado com o empresário, Emanuel Mendes Guimarães. Sim, sim. Opa, ele liga-nos. pá agora vou lá ao Candal. Que é o presidente, era o Ismael Martins. Vou lá ao Candal e quero as vossas cartas de desvinculação. Porque tenho muitos clubes para vocês: Vila Real, Deportivo da Corunha, Valência, B. Falava Falavam Nós tínhamos contrato com o empresário. A partir do momento que assinámos. Com o empresário na altura estávamos a representar. Ele olha, vocês vão comigo à reunião, se ele dificultar, vocês dizem que não jogam. Com o Braga, o jogo com Braga, um jogo decisivo, altamente decisivo. Estávamos bem. Opa, assim foi, fomos e, e correu mal porque depois ficámos sem jogar os últimos sete, sete jornadas, não foi? Foi. Exato. Sério? E, e perdemos o Ou seja, foi seleção nacional por água abaixo, foi tudo. Quemos, pois é, pois o que interessa sou. é como acaba não é? É. o campeonato. Porque, vocês. Nessa reunião, o presidente, e com, a, e com razão, disse que. Quem era ser o presidente era, na altura? Ismael. É Ismael Ismael Martins. Queria o ser atual? compensado financeiramente. Uh, e o empresário insistiu na, nesta estratégia de: ok, se ele não der as cartas de desvinculação, vocês dizem que não jogam um jogo com o Braga e, como é um jogo decisivo, ele vai ceder. Não, foi o, precisamente <laughs> o, o contrário. <laughs> o, saiu o tiro contrário. Pela uh, Ou seja, aí uh, foi seleção nacional, foi todos foi os planos abaixo. que nós tínhamos ao Praticamente era certo que íamos ao garantido. garantido. Foi tudo por água abaixo. E tudo por causa, porque se fossem vocês não tinham feito isso, não, provavelmente. Na, não é? na altura tínhamos um empresário, nós na nossa inocência, Claro. Vamos acreditar nele. Ah. Ah, já por acaso é... É um tema interessante e hoje em dia acho que ainda deve acontecer mais. Que os miúdos já. Agora ainda é, é pior, não é? Porque. Mas e o, o Afonso, quando teve cá, contou também uma história que ele, na altura, se calhar, foi para o Ré, num bocado, Porque foi o clube que o empresário escolheu, não é? Yeah, exatamente. E, é um e isso é muito. Pá, é algo que, quando vocês são jovens, de certeza que vocês não têm a capacidade de perceber o impacto que, que aquilo vai ter em, na, é, nas é, vossas redes é, é. Se calhar até. Se não tivesse acontecido isso, que claro, era a sim, vossa sim, carreira, exatamente. até era pior, não sabe, claro, A nossa carreira é? era, tinha sido bem pior, não é sim, eu nunca, nunca se sabe, sabe, mas a verdade é que, que queres apoiar alguém, sim, na mas prejudicam na altura. Não é? a uma às de, aliás, o meu irmão já tinha sido internacional, eu estava às portas de, da seleção também. Não. Mas depois quando surgem aqueles empresários a vender sonhos, claro. quando tens 18 anos, tu... Ok, Ilu... é. ficas iludido. Ficas claro. iludido, mas aconteceu tudo, tudo o oposto. Pois, e a verdade é que, lá está, não foram à seleção, não jogaram, e depois isso teve impacto no, na escolha ou na definição do clube no primeiro ano de sénior Uh, teve impacto, porque na altura ficámos, depois desta situação, também uh, rescindimos com, com esse tal empresário ah, e ficámos okay. ali três meses à deriva. Mas depois surgiu uh, um empresário, Caldeira, na altura, tem o um irmão Nassado do Porto sim, e sim, o Joaquim Libório, uma pessoa muito importante para nós também em que acreditou no nosso potencial e, uh, e conseguiu arranjar uma solução que foi uh, ir para, uh, para a Itália. Pois e isso é uma cena que eu nunca percebi muito bem que é. Em Itália os júniores vão um ter mais um ano. É Mais um ano exatamente. Mais um ou mais dois okay. já Ok. É, e vocês é, então foram para os júniores do Parma. Do Parma exatamente. É, ok. Fazer assim. testes. Uh, eles gostaram imenso. E, aliás, tanto gostaram que eles até disseram: não, uh, vocês têm qualidade a mais para, para estar no Junior de Parma, vamos mandar-vos para, para uma equipa satélite. Já sénior, para, senior, okay, para ter Série um G. nível competitivo mais Série forte. Italiano. Série C? É sim, terceira, é. Representa a terceira é. liga. Sim. Mas é profissional. Sim, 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 Série, sim, sim, já deve ser uma cena. É. E, fomos, e fomos os dois. E como é que correu? Não correu tão bem porque lá tinha uma Uma, uma regra um bocado estúpida. Ou seja, uh, só podia jogar um de 89 e o, outro, é, e o outro <laughs> tinha que ir para o banco ou que ficar na, na bancada. Um, um de data 90. Sim, sim, sim já percebi, sim. Ou seja, isso uh, prejudicava assim. ou a mim ou ao meu irmão, neste pois. caso. Por mas exemplo, a, mas... Nível, a nível do jogo em si, o que é que notaram? Muito ah, mais físico, mais, físico. mais físico. Lá trabalham muito, dão muito valor à palestra, que é o ginásio. O ginásio palestra, exatamente, palestra, ah. palestra. Mamãe, ah. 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 se é, mamai, vou é um e um para lá Solamente italiano, ah. é, não? Não, não, não. Sim, mamãe, foi que Basicamente foi isso. Foi. Mas no fundo não gostaram da experiência em Itália. Eu não, porque se o meu irmão jogava eu já não jogava pois. e eu queria estar lá dentro. E aí já estavam lá atrás? Já. Não, não era lá atrás. É mais complicado para o meu irmão porque ele ainda estava na frente e, eu, e eles por um, lá em Itália promulgaram mais uh, o aspecto tático. O -tático defensivo. E a mim correu muito nessa altura, correu melhor do que a ele. Mas depois, entretanto, ele em janeiro. Regressa a Portugal e eu continuo. Ok. Eu regresso a Portugal. Ah, aí tu em janeiro voltas. Sim, ah, okay. em janeiro boa, Mirandela, a terra das alheiras. Com o Zaidu? <laughs> não. Ah, o Zaido é mais novo. Senão o Zaidu não tinha vida. Ah, mas... é. Adiante. E foi e tu quando, ficas... quando começa o, todo o percurso. percurso. Mirandela. Tu ficas até o final. Por isso é que depois falas muito bem italiano, porque ficaste muito sim, mais sim. tempo a parlar italiano e a manjar mamami. É. <laughs> e depois, depois acaba-se Itália. E depois regressámos a, a Portugal. Não há histórias de Itália? Eu acho que havia uma qualquer. Não. Ah. Não há já, já contei todas. <laughs> ah, há uma que andámos. Andámos à Sara. Com quem? No treino, com, o, com, com, um italiano? Outro, com o italiano? Yeah. Com, com o jogador? O que, é que aconteceu? Eu durinho no treino, já não me recordo, mas foi uma entrada e ele bem para cima de mim, o meu irmão também bem. Ainda estava lá o Elber. Um, tá. ali, uma tatada, Não, blá. porque os outros italianos também se meteram. Assim, Sim. Aí, e... Não, mas faz um certo acaso... outro outro. Claro, mas por acaso. Mas foi fomos ele, aquelas e, coisas. E fiz grandes amizades. Que na Levo hoje em dia e eu, Maramão, falamos com, com muitos italianos. que dessa, sim, dessa, dessa, altura. dessa altura. Como é que se chamava a equipa? Val d'Aosta Calcio. Ok. Bal, bal... Val. Val d'Aosta Calcio. Ok. E era perto de Parma? Era, era, não, na era zona? A, não, era perto de Turino. Ah, perto de Turino. Turino, era mais para a esquerda então. Ok, acaba-se Itália, é finito a Itália, vol e voltas Itália, para onde? Só no, no tornado ele... a Portugal. Só no Tornato a Portugal, e depois E vamos para o Espinho, os dois. Não, calma, caracas, ele estava no Mirandela. Sim, <laughs> ele acaba a época no Mirandela e depois vamos para o Espinho. Para o Espinho, Estão no Casino. Contei essa história do casino. Foi engraçado. É que eles, eles lá em casa não acharam que, que eu sou mentiroso, que eu contei no último dia. Uh, foi engraçado porque estávamos ali no, perto do casino e eu viro-me para este. Ora, vamos ali ao casino, à roleta. Exatamente. Para dizer já, eu testo o casino. Sim. Mas na altura era miúdo era e tal. tal. experimentar ali. As olha, as olha, vamos, vamos ali ao casino. E foi engraçado porque estávamos a jogar uh, à roleta nós os dois, está ali, com meia dúzia de troques ali concentradinhos e tal, e ao nosso lado está uma pessoa já com uma certa idade. Uh, Manuel Mendes. Manuel Mendes. ele Já falecido, não é? Muito já, já, já. importante para nós. Sim. Em que vira-se para nós, vocês são gêmeos, não é? Jogaram no canal e tal. E eu, sim, sim, porquê? <laughs> Olha, vocês têm clube. Foi mesmo assim, vocês têm clube não, por acaso não, estamos à espera de acabar agora é, estamos à espera de um eu tinha acabado no Mirandela agora estamos à espera de um projeto e tal, mas não tem aparecido nada e lá sim olha, tudo o que vocês tiverem em casa, vídeos e recortes, jornais e essas coisas, deem-me e eu amanhã, à hora de almoço vou ligar para vocês e eu vim me para este Poxa, quem é este tanga? Yeah. Ele fatinho, ele anó. Ele É, é por é que vocês gozaram. Vocês tinham dali, olha aí. Mas ele qualquer. Ele está jogar. Ele só queria tocar ali o que eu me Até ali as unhas e ele assim a falar connosco. Não, ele está na cidade. Ele assim, pá, deem-me tudo o que vocês tiverem a nível de vídeos e recortes e tal, melhores momentos. E eu amanhã à hora do almoço vou ligar para vocês. Demos o número, o contato o telefónico, Cámos mandámos o tudo o que tínhamos. Uh, depois disso da roleta ainda fomos lanchar com ele. Tirar mais umas impressões, que eu não conhecia <laughs> o homem lá nenhum. Lanchar? Então era tarde. Era tarde. Era tarde. Era tarde. Eu ele, que ele, ele a jogar, o homem a jogar, tinha um cartãozinho que podia sempre comer lá no... É, exatamente. Claro. Que claro. Lá gold e depois, member, não né? Cartão gold. lanchar. E, e ficámos Sim. com o contacto e tal. E ele prometeu: ele, pronto, está aqui o vosso contacto. Olha, amanhã uh, à, à hora do almoço vou ligar para vocês. O, o vosso pai está tá no café. Nós explicámos a situação: que os nossos Sim. pais tinham um restaurantezinho, um cafezinho, e que nós à hora do almoço íamos para lá ajudar, saímos da escola e íamos para lá ajudar. E ele, ok, então à hora do almoço vou ligar. E nós ali. Ansioso e vocês não, ser... nunca na vida vai ligar? Eu pra, não, claro. Eu não acreditei, sinceramente. <laughs> não acreditei. Fazer São muitas histórias. Fazer no futebol, contratos, fazer contratos a, a, no casino e a jogar à roleta. Pronto, o que é certo é que no, no dia seguinte estávamos nós no, no, no café a almoçar e tal. Depois do almoço, o telefone toca. Eu sim. <laughs> é o menos. é do bem. Eu, está tudo em ordem então, está tudo bem, amigo. Ah, afinal você não se esqueceu. Ora, está aí o vosso pai para falar com ele, dar uma palavrinha, ele está aqui, olha, vou já passar. Passei ao meu pai, eu sim, daqui ao Diamantino, o pai do, dos gêmeos. Olha, é, é, para, para lhe dizer pode trazer os seus filhos às 4 horas na sede do Espinho. E lá sim, pronto, ok. É o telefone, lá fomos nós. Arrancaram o O fomos, um pespinho. Pespinho, fomos de comboio. Comboiozinho. Saímos <laughs> na estação, diretamente à sede. Quando chegámos à sede, deparámos estava lá ele com o diretor de desportivo na altura, que era o Pedrosa. Pedro, do Espinho sim. Chegámos lá, Heller Lopes, Tiago Lopes, este é o meu pai, e eu, o Mendes começa a falar, pronto, como os tinha dito, disse. E arranjar uma solução, um clube. Uh, tá aqui aqui o, está -o. Tá aqui o diretor desportivo, o Sou Pedrosa, quer-vos quer -vos dar uma palavrinha. Ele começa a falar, pronto, com vocês chavem, o espinho atravessa grandes uh, problemas financeiros. Eu, eu, assim, eu sinceramente, eu não queria Eu por mim jogava grátis. <laughs> sim, só ter aquele projeto perto de casa. Era um, era um clube top. Era um dos melhores é, sim, clubes da. Um, da é, não havia não, não havia Sim, CMS, para lançar carreira, assim Era um dos melhores clubes da segunda via perto de casa. Não íamos ter gastos. Tirávamos o passo-comboio, íamos nós todos os dias, tranquilo. E ele, pronto, antes de mais, só para dizer que o Espinha atravessa graves eh, <laughs> problemas económicos, financeiros a nível de salário só podemos pagar 200 euros por mês. <laughs> e eu, vamos, eu, uh, uh, 200 euros por mês, uh, ok. Mas, atenção, vamos fazer aqui um contrato, caso vocês façam 15 jogos a titular, o, o salário passa para 500, 600 euros. Era 600. era 600. euros, uma coisa assim. Sim. E nós, ok, onde é que está o contrato? <laughs> nós okay. queríamos e era assinar, assinar e ir para a casa, esfriar as mãos. Está tudo bem ele pronto está uh, aqui os contratos uh, o treinador vai ser o, o António Jesus o falecido está a uh, a jornada infelizmente ele faleceu está a durante o jogo não ah. uh, foi à noite no jogo uh. do Bessa, tínhamos ido jogar ao Bessa não foi já Todo não, não sei Sei que foi à noite ele pronto o treinador vai ser uh, deu-nos os contratos nós assinamos tranquilos Pronto, agora vão de férias e depois vão receber a informação para pa a data quando é que vai começar a, a pré-época. -época. Preparem-se até lá, tá, tá, blá, blá, aquelas coisas. Pronto, saímos da Lia e o meu pai. Pronto, vamos chegar ao café. Não quero, não quero alaridos, nada. não quero, quero nada. Não há contrato, não há nada. Para boladinhos para boladinhos. E tal. E foi. Mas aí já tínhamos mais maturidade. Chegámos ao café, não fizemos aquele alarido quando tínhamos assinado <laughs> o Porto. E foi assim que começou. Foi uma história mesmo engraçada de assinar o contrato yeah. e o. Chame-me-lhe o contrato, tem que ter no casinho de espinho. espinho. Falávamos do Espinho que era das melhores equipas yeah, da segunda b E aqueles jogadores já experientes, Os é. novinhos, os jogadores com 30 e tal anos, experientes. E trutas. Trutas, jogadores. Os jogadores da Primeira liga. liga. Na altura não é como agora, que na altura tu até esteiras chegavas a respeitar. Na altura sentias indo, que havia respeito. Havia aquele respeito. É. Hoje em dia. Espera aí, olha. É Deixa-me fazer um break. A Yeli doou 2,49€. Boa salva de palmas. Grande 2,49€ a dizer eu pago para vos dizer Buenos dias Matosinhos Buenos dias Matosinhos oh, buenos Não sei se é para mim. Eu pago para, é para vos dizer Eu conheço essa expressão? Buenos dias Matosinhos". Buenos dias Matosinhos e os aviões <laughs> lá atrás. Uh, 2,49€. Fantástico uh, para ajudar o cheirinho Muito obrigado. É parceira do Tiago Paiva? Ah, é amiga do Tiago Paiva, então. É, trabalha para ele, não é? Sim, sim, sim. No início estava aqui connosco. Continuando. Uh, espinho, o que, é que, o que é que há mais? Há, há alguma história com o Pepito? Está ali o grande também o grande oh, Pepeita, do... do... Era ah, uma, um, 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 é com o Pepito? É <laughs> a primeira vez que vou fazer uma massagem lá ao, ao espaço do Pepito, antes do jogo. O oh, Pepito tem um aquecimento e tal, e ele é... Esquerrou-me para a perna. <laughs> era o e eu, era não, assim, se Deus. não fizeste isso... E ele... É, caralho, não sabias. É era outra outra também que eu lembro-me. Um, um colega nosso foi assistido de campo e ele entra e leva um spray vazio. E ele faz aquele barulho <risos> <risos> ou seja, o spray o Spray estava completamente vazio. ele, ele, ele era, era, era a maior, a maior personagem era da história maior, dos. Uma... Não sabia dessa. É... Não, eu lembro-me do Rui contar uma, que ele também foi entrar em campo e, e levou o fio dental propósito. Era a maior ental. personagem. É, é gancho, toda a gente está bancada a ver ele. Saudades, Pepe, se estiveres a ver, opa, um grande abraço. Está é é a mandar mensagem. Estava tá a tá mandar mensagem? Ah, está a mandar mensagem. Olha, só vamos fazer um break só para a malta partilharem em casa. Não sei se aqui no estúdio já partilharam, vocês? Já? Já partilhei. <laughs> já. Já. estar atento. Ao, ao Partilhem, deem like para isto Vou dar um um, um, uh, um bust, um boost. um Bust? Um boost, um bust? Bust? Um bust. bust é outra coisa. Uh, opa, e, e, e nunca esquecer, tem em baixo os, os uh, portanto, Chuveirinho e o YouTube. Chuveirinho, TikTok, Instagram, nós durante a semana colocamos sempre os cortes, um, ou seja, os melhores momentos. Uh, e também o Patreon é para quem quiser participar na Liga das Betes. dar os parabéns ao, ao Marcelo, que foi o vencedor da última semana, Marcelo Soares, o patrono. Nesta semana foi o Diogo Pinheiro, e nós ainda não anunciamos, mas entretanto vamos anunciar a BET mágica. Minha causa, mas eu não, vou não, tratar não. disso, eu vou tratar disso. Modo do 11. O Jota está on fire se, na, na uma liga uma interna, bet. mais uma bete sempre a bater. Não. Agora que não carregamos né? agora <laughs> que é fictício, mas certo. dar aqui só um break para promover pá tem que ser, senão nós não conseguimos sair da cepa torta, não é? Tem que ser não, tem isto que ser. o que interessa é o que o é gajo decidir. Tem isto é o objetivo. Uh, o objetivo principal. Mas podíamos aproveitar uh, para fazer o, um, o Quick Fire. Ah, é sim, bora, bora, bora só dinamizar aqui um pouco, ficamos no espinho e depois já vamos ao resto. Sim. Uh, começa tu, explica o que é, que é um Quick Fire. Ah, o quick, quick Fire. Espera um, aí. Quick Fire é: nós fazemos umas perguntas, e eu têm que responder muito direto. rápido, tipo, muito direito, tem que responder. Muito Se quiserem, direitas. podem justificar ou não. Nós até podemos, às vezes, até a partir daí, desenvolver um bocado, mas o objetivo é que vocês consigam dar logo uma, uma resposta muito Muito rápida. Bora, podes começar? Queres que eu comece? Começa. Ah, mas esta não é. Ah, ok. Um, pode ser aqui para o Tiago e depois para o Helder. Uh, qual é que é a equipa gostariam de ter jogado em Portugal e na Europa? Porto. Ah, é sério? Porto. Claro. Normal. <laughs> Por ser perto de casa. <laughs> era, não era? Ainda pode ir lá. Helder. <laughs> Eu num dos três grandes. Num dos três? Mas, eu, é político, eu, correto, politicamente correto. Num Sim. dos três. Não, não é sem preferência. Sem preferência. Ah, e, e fora de, de Portugal? Real Madrid. Real Madrid. Ala Madrid? E tu? Uh, Elder. Inglaterra, talvez. Diz um clube que gostes? Uh, uh, é lá. Manchester City. e Vieste a jogar ali na esquerda? Com o Guardiola? O a jogar dentro? Uh. Sim. Eu gosto Era fácil. Movimentos <risos> <interiores>. <risos> mas, uh, melhor jogador que viram uh, a jogar convosco? Ou contra vós? Ou é. contra vós? Não, primeiro a jogar convosco, Tiago. Joguei com tantos. Eu sei. Não me recordo agora se foram. Diz tantes, um mas. ou dois que, que tenha impressionado. Treinos, uma coisa louca que tenha impressionado. Passaste por um, muitos jogadores. joguei com muitos jogadores mesmo. Mas o avançado que eu, que, eu, que eu gostava muito Que é o Irmãs que é um turco muito inteligente. Era, era incrível. Ele, numa oportunidade, metia lá dentro. Certo. Mas esses esse jogaste contra. Samuel Leitou, da... é Samuel Leitou é também. Ah, mas esse foi contra. Esse foi contra. A jogar comigo, a Samuel Leitou a finalizar era impressionante. Ele era de incrível. cabeça, meteu da bola lá. Ele não não só dava-lhe a vírgula. Ele dava a vírgula cabeça. dava a vírgula na cabeça. Os cruzamentos Tá, tá. Ele, tá, tá. Mas ele era engraçado, porque imagina... Eu joguei com ele dois anos, só que ele, tipo, ele levava sempre. O, o, os jogadores africanos têm muitos amigos, então ele tinha sempre lá uns que, 15 amigos, no mínimo. E eles faziam solo ou chuva, estavam sempre a ver o treino. E o Açamon Lagia falhava sempre aos treinos, sempre lesionava. Eles estavam sempre mais presentes do que o Açamon Lagia nos treinos. Sem... Sempre lesionava. Eles não tinham nada para fazer, meu. E eu a qualquer lado tinha que falar eu, turco. Estavam fazer solo, suba, nevar, ele a chuva, o eles Estavam -se sempre as áreas os Empresários deles, amigos deles. Ah, realmente planos. o Marega também andava sempre com é. tipo uma tropa é, atrás, sim, não, e então é andam assim, né? então, é. a, então, é. é. a jogar em na Europa. É. E depois, quando vão lá aos respectivos países em África, Ui, aquilo, é, aquilo é. é uma loucura. Tu vês o Mané que está a construir uma cidade lá na, Mané, na, na terra dele. Então, uh, As Zamogiar com a que jogou contigo e Ilmaz, Buraco Ilmaz e o Samuel Eto, Eu pensei e, que ias dizer Robin. O mas... Robin também o Rubinho tem uma história mas... engraçada com o Robin já contaste aqui já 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 já, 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 já. <laughs> muitos jogadores é difícil dizer Quaresma o pé Quaresma Quaresma no, no, no canto curto e no estás no Vodafone Barque Canto curto, ele. Eu, eu vou para, eu vou para, para, para encurtar e ele dá-me aquela direita para o segundo ao segundo posto. Para as compras <laughs> ele. lido ele... <laughs> ele. Eu pensava que ele ia entrar, tipo, ia dar um passo curto para o outro colega cruzar e ele dá-me logo aquela direita. Eu lembro <laughs> dessa jogada. Essa equipa é dele. Oh, é de Ó, oh, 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 vai passando, por favor, das imagens talisca, que, que rebentou com o Porto. Essa equipa era impressionante. Era uma equipa. Jogaram muito à bola. Sim. Pá, pelo menos no Dragão deram-nos um bailo. foda Talisca, ah. Quaresma, Gary Madel Sim. Grande é. equipa, é. equipa. Olha, incrível. aqui é quanto ao Trabzonspor que, que agora recentemente até foram campeões, não é? Aqui foi um bom jogo. Aqui é o, é o, é o inglês, não. É o Daniel Surridge. É, é não Daniel é? Daniel Surridge. Sim. Ok, Helder, para ti, uh, portanto, jogador, eu imagino que. <laughs> mas é. jogador que tenha jogado, não sei. Uh. Contra o Leão. Não, da tua equipa. Da minha equipa? Da, o contra, já sei que vais dizer, é o, é o favorito do, uh, do, não do dizer, Jota. Não vais dizer o Filho da do Dolores? O Cristiano? O Messi. Não vais dizer o Cristiano? Não, ele vai O, o Messi. Messi eu marquei. Ora, esta lista. Fala-me sobre. Passa a bola, não passa o jogador. <laughs> Aqui foi. Um, foi em Campo Novo Esta imagem. Aqui foi falta, não foi? Ou não? Mandaste-lhe abaixo? Também é fácil, ele manda abaixo, não é? É aos 30, e 30, 30 e poucos este minutos. é fácil, mas está sempre com bola. Ah. Ah. Qualquer coisa, é. é. atenção, aqui estávamos a falar, naquele tempo, era a melhor liga do mundo. Ah. Sim, Aquela era onde estávamos lá. Estávamos lá, estava o Soares Soares, Inês, está, Olha, mais é. próximo do micro, senão não te ouvem lá a casa. Ah. Aproxima-te mais, mano. Ah. Nós temos que te ouvir, tens de ouvir aqui, senão não, não ouvem. Olha o Raquititos aí, né? Mas, Mas... selecionas o, o Leo Messi. na, Sim, na... mais difícil. Mais de... difícil de, de defrontar. Gajos de dá-te uma nosada com o corpo e ah, até logo. Sem dúvida. E que da tua ah. equipa? Que tenha jogado? Podes dar um ou dois. tive o privilégio de apanhar o melhor, o melhor boatengue da. Pois, eu, ia dizer, da eu ia... carreira. Aliás, até foi a melhor época de sempre. Mas lá. era impressionante treinos e tudo. Né? Uh, notavas aquela qualidade técnica? Fazia gol. É diferencial. Notava-se que tinha a qualidade em termos físicos, já não estava no auge dele, ou seja, ele também tinha que se resguardar um bocado durante a semana para poder estar disponível ao fim de semana, mas nesse ano foi a melhor época dele. Tanto é que depois ele vai para o Barcelona. Pois. E era teu parça lá, estava sempre sim, com ele? Sim, sim, ventes histórias. <laughs> e ele não queres uh... cantar nada? Assim. Lembro-me <laughs> perfeitamente quando acabar os treinos. <laughs> uh... Quando estava lá, ou um tempo que eu estava lá sozinho, porque a minha mulher estava cá em Portugal e, e ele dizia então logo à noite, o que é que vais fazer? E eu pá, vou estar em casa a descansar e tal. Mais nada, pá. agora Na vou-te ligar, vamos jantar e depois vamos para o casino. Ele gostava? Yeah, adorava. <risos> <risos> ah, rezava eu para ele não me ligar durante a <laughs> noite, mas descansar sete e meia, oito, já estava ele a ligar. Lá íamos nós para o sul da ilha. Mas acho que ele estava um bocado desleixado já, tipo não percebeu ah, acho que estava focado na Bell? Ah, não estava focado, eu ia ali, aliás, vi um boatang focadíssimo. a ah, sério? com um, as coisas estavam a correr bem. E era a figura mas... também da equipa, não é? Era a figura da equipa, melhor marcador, as coisas estavam uh, a fluir. e Ele tinha uh, vindo do Milan, não foi na altura? Uh, acho que sim. Ele teve para assinar o, do Sporting antes. Sim, nos exames menos. Mas tinha exames. algum problema físico? Tinha um parafusamento. <risos> <risos> tinha, vários, tinha vários. Ele tinha vários, mas uh, acho que tinha no joelho. Ele, tinha a mobília Ele agora deu, o, não sei se vocês já viram, mas ele deu agora uma entrevista a tá um, pod, um podcast uh, em Inglaterra. A dizer foi obrigado a dizer que o Messi era o melhor. Um, não, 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 não. Ele está a falar do como é que foi no Barça, tipo como é que eram ah. os meinhos no Barça, que era uma cena. Oh. que ele eu vi, na eu vi primeira uma, semana ele foi obrigado a dizer para assinar pelo Barcelona, foi obrigado a dizer porque ele estava com o Ronaldo. Ah, isso foi não obrigado não vi, a dizer como é que o Messi melhor, era o melhor do mundo. Não vi, não vi. Mas ele fala. Ele fala o podcast que ele foi. É, tá, a entrevista dele está muito Sim. fixe. Depois pô, podem ver. És tu. Um, pronto. Melhor organizador de festas em discotecas. Ou seja, um o tipo, melhor. O tipo, o gajo. Não é discotecas. O gajo tipo, mais, mais festeiro, não é? Sim. E Mesmo em casa, pagode. sei lá. Churrasquinho. Helder, começa isso. tu. Mas, Sim. Uh, que tenhas ou... apanhado da tua equipa. Ou seja, o mais. O gajo que organiza boas festas. Estás a ver? o Ou bons grupinhos para fazer uma festinha. Oh, do, do Tiago, já sei quem é. É o. o Camora, do. O Camor... Camora. Camora O Camora O era. Bom personagem. Era diferenciado, né? a Nível diferenciado desse campo de é. E ele, ele é assim, quando tu chegas lá. É Eu adoro ouvir-te falar de Camora. o Camorra é um quando ele começava a cantar o fado, os de equipe, e depois chegávamos lá os portugueses. E ele não está lá na Cluj contigo, não está? Tá, tá. Ele dizia sempre, já vou embora, pá. não dá mais. Ele era assim, fazia assim. Tenho vários clubes atrás de mim. Mais uma semana sou vendido. E <laughs> ele lá a falar que o renovei mais quatro anos. Eu estou aqui a sair ele... Não quero ir embora, quero ficar aqui. O Camor era, era uma gente muito boa. Aliás, ele agora naturalizou-se Romeno e joga pela seleção rumena. E ele era... No balneário estavam os portugueses ou os estrangeiros. Se tu não fosse jantar com ele, ele não falava para ti durante um mês. Ele chegava ali, porque como é que é o Luís Já marquei jantar eu, não, ó, cámara o ex, não vou jantar ele, não bem? Para não? Era, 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 obrigatório. era obrigatório. Não vou lá para ti durante o mês. Era livro. obrigatório. Eu, eu era lá para os que vai jantar com ele, Luís. Hoje. Hoje, hoje a noite vai ser até às tantas, Ana, vai, vai. Olha, da última vez que estiveste cá, não contaste nada sumo Subdica, é mas não. Contei, contou, Contaste? contou, Contaste? Okay. contei, contei. Helder, contei tudo. Descutei o melhor festeiro. Eu, eu, no estrangeiro raramente é raro? saía, só quando havia. Não, não és tu sair, mas o que organiza sim, sim, o que tenta. Sim, mas, uh, não, até foi mais aqui em Passos, Ferreira, em quando estava. É. Tinha lá o Romeu Rocha, não, o tu, Romeu Rocha. aqueles grupos mais, grupo de jogadores mais novos em que normalmente... O Tony também, o lateral direito, não é? Sim, também gostava. Eu, as carcaças também adoravam e em Paz Ferreira, sabes como é que ele é a família. Sim. E quando se marca uma coisa é sagrado, tens que ir, não podes falhar. E então normalmente todas as semanas marcávamos uh, almoço aqui uh, para a zona do Porto para depois podermos ir, uh, para, para depois podermos ir sair e, e desfrutar um bocadinho. E então no passo era to, todas as semanas era, era sagradinho. Sou eu, Hélder, começas tu agora, para não ser sempre o Tiago. Tua maior desilusão no futebol? Ou seja, algo que, que não tenhas feito uh, e que gostasses de Não ir à Seleção Nacional. Não ir à Seleção Nacional? Sem dúvida. Em que altura achas que podias ter ido? Quando assinei em, no Las Palmas. Quem o é que podia estava jogar lá? jogar na, na melhor liga do mundo. Na altura podia-me abrir portas. recordas quem é que estava lá na Seleção? Uh, na altura era o... Foi o Antunes. O, Antunes. Antunes. Era o Viles, E acho que era o Fábio contra entrou na altura. Ah, sim, que entrou. Mas nunca, nunca foste sondado, nunca. Uh, este aí nos 40, já 30 não, e não, já no Passo Ferreira, pois, no passo, último já. ano de contrato, as coisas estavam a correr bem e falava-se muita coisa, e uh, chegou uma altura que acho que ou, ou, acho que cheguei a estar no, tipo, nos pré convocados como uma, uma chamada, uma convocatória da seleção que até foi contra o Cabo Verde, que foram vários jogadores de, okay. do campeonato, assim dos, dos clubes mais pequenos. E, acho que Aliás, que... E, e tu estás no ano em que passas, vai, é. né? vai à Champions, uh, não é? Vai à. Não, eu vou para lá no tu ano. Já, tu ano jogas? Uh, sim, pré-liminatório. Pre-liminatório Champions, Champions, é isso. Com o Paulo Fonseca. Tiago. Opa, eu, maior a maior desilusão foi não ter continuado, talvez na Turquia. Tiveste, tive várias propostas para continuar, mas não estava há muitos anos no estrangeiro, optei por, por regressar a casa. Acho que foi isso, podia ter continuado a minha carreira ainda mais, mais anos na Turquia. Na Turquia. Ok. Uh, Jota, uh, qual foi o, o melhor treinador que já foram treinados? Olha, eu já tive, com todos eles, aprendi, aprendi sempre alguma, alguma coisa. coisa. Uh, Evolui sempre, mas uh, eu diria aquele treinador que aprendi mais tive aquele impacto de aquele detalhe. É fundamental no, no futebol foi o uh, talvez o Paulo Fonseca. Alfonseca? Muito criticado no Porto. Sim, o que é que Sim. tu achas que. Tu, que Desculpa, Sim. Sim. O que é que achas que lhe faltou, por exemplo, a ter acesso numa equipa como o Porto? Eu acho que ele é um bom treinador, mas que não. Eu na acho que não acho que lhe faltou na altura, se vocês repararem no plantel que o Porto tinha na altura, não era um plantel. Não. Como já teve em anos anteriores. Defur, uh, uh, Josué, uh, sim uh, Era o tempo também do Licar. Quaresma, sim, Licar, Licar, Licar uh, sim. Ou seja, se calhar não teve a sorte de ter um plantel uh, uh, forte para in, in, competir em todas, em todas as frentes. Uh, por isso as coisas se calhar não correram tão bem. A minha, na minha opinião, na altura eu não gostei de uma coisa que ele fez. Chegou ao Porto e inv inverteu o triângulo. O Porto estava habituado a jogar em 4-3-3 e ele ali começou a jogar com dois meios defensivos. Mas isso Sim, foi uma opção. Várias, várias situações também vinhas de um passo ferreiro e de repente estás num uma uma realidade uma totalmente os egos, não é? Os egos, Mas o que é que Exato, gostavas com mais com dele? Não, Qual é? Para uh, eu aprendi muitas coisas a nível. Uh, Mas diz-me uma, uma coisa forte dele. Uh, ele ele, ele preocupava-se muito com uh, o aspecto defensivo, os apoios de um defesa, uh, ou seja, ele estava a ver um lateral com, com os apoios paralelos, ou seja, um lateral tinha que estar sempre com uh, os, os, os apoios uh, na vertical para poder atacar a profundidade. Claro. Uma bola nas costas. Eu corrigia sempre esses pormenores. Exatamente. Era, okay. o, detalhe o detalhe para detalhe. ele era, era fundamental. fundamental. Uh, isto espanta-me porque ao dia 2 ainda vemos nos grandes. Então tu vês o Duque, uh, Vários uh... Lá atrás, uh, uh, uhum. Mas vocês já sei que não querem falar disso. Ninguém uhum. <laughs> ser bochado de falar de colegas. Uhum. Uh, Tiago. Eu fui o Márcio Modica, um treinador que, que acima de tudo me ajudou. Nunca fui, nunca fui treinado por ele na Roménia. Eu estava no Cluj. Uhum e ele estava no Astra, e houve um dia que ele, num jogo, chegou à minha mãe, sabia que eu estava a terminar contrato, e então quis saber a minha situação, se estava disponível para trabalhar com ele, eu, na altura, nem, nem liguei muito, mas entretanto, que é certo, eu terminei o contrato em julho, e ele liga-me, liga, -me, liga -me, e, e diz-me, ofereceu-me o contrato na Turquia, do Kayserspor, na altura, e é um treinador que, mas acima de tudo, é um treinador que sabe buscar o melhor dos jogador, sabes? Fizemos uma época incrível com ele. E é um treinador que sabe, sabe levar um grupo, tem bons métodos, de treino. E foi, sem sombra de dúvidas, foi o meu melhor treinador. E, e também de partir a rir, não é? Há situações. Também é <laughs> Tanto que o Cândido gosta de contar é aquela é situação do. Cândido! Cândido! Não, não, não. Não, não. E o cano, não estou é a perceber, não estou a perceber, a perceber ele. ele, não, não, é só para o é pra... é presidente do é Chegou-te a fazer isso? Chegou-te a, a, Chegou a dar esta do. <laughs> Tiago! Aliás, ele chegava à nossa vida e lê uma personagem. <laughs> Chama-me Tiago, tens um bom contrato? Tens empresário? Tenho ele. Deixa o empresário. Vaies dobrar o contrato. <laughs> Quanto é que ganhas? 400 ganhar 600. Ele chegava a ver toda a gente e queria saber quanto é que ganhava. Treinador e empresário. Era, era uma personagem mesmo E de partir a rir. Ou seja, o grupo estava sempre com ele e então, tal. Estava sempre com ele. Sabe, sempre o... Porque é uma personagem sim. tipo Jesus, não é? Tipo... Porque é um treinador que, que tem bons métodos e depois é um treinador que, que sabe tirar o melhor do, do jogador. Certo. E correu, acabou porque correu bem. E gostaste, foi o treinador não, sim, que mais sim. marcou. Ok. Uh, português, tens algum? Sim, tenho vários. O, o, o Xaló, o Filó. Foram treinadores que Também te marcaram. marcaram muito. Ok. Jota, és tu? Não és tu, mas eu posso fazer, se quiser. Ah, sou eu, estou para lá. Qual o melhor lateral direito a jogar em Portugal, Elder. Lateral direito. Melhor lateral uh, direito a jogar em Portugal, não precisa ser português. Quem é que tu gostas da, da Primeira Liga? Ok, ninguém. Tiago. Não, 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 <laughs> eu não gosto Thiago de ninguém. O Bá do Benfica. Gostas do Bá? Uh, o, talvez o também o miúdo do boa vista, o malheiro. Ah, o malheiro, okay, é bom Boa escolha. Ah. O Costinha é bom jogador é Rio Ave. Costinha é. Costinha também é bom jogador. Gostas de algum? Ou... O Gei também é bom jogador. Gei. OK. <laughs> é melhor. <laughs> Laterais esquerdos. Uh, o Nuno Zé... Santos. O Nuno Santos. Não sem dúvida. Bem escolhido. Bem escolhido. Zaido não, não é? não. Sai não. <laughs> não é tá outro está Zé... tá na lista tá né? Na <nível>. Mais, Jota, o que é que temos mais? Uh, temos, ah, já perguntaste lateral direito e lateral esquerdo. Agora podíamos fazer uma. Uh, Perguntas abertas, né? Eu tenho uh, a fazer a questão okay. que é. Uh, vou-vos dizer, por exemplo, o objetivo é vocês construírem tipo o um jogador para você, o um jogador perfeito, não é? E vou-vos dizer, pé direito, dizem um jogador, Ok. Visto com um pé direito inacreditável, não sim. Depois de um pé esquerdo lateral, pode não, não é o que quiseres. Imagina okay. pé, direi pé direito, Messi, pé esquerdo, okay. Messi, okay. velocidade, Messi. Tipo, hmm. podem dizer Messi em todas, okay. por exemplo. Também <laughs> Messi, pé direito, não dá, <laughs> por exemplo, o pé direito Elder. pode ser o, o Ronaldo, ok, pé esquerdo, não, ah, não, fazemos assim e depois fazemos todos e depois sim, sim. pé esquerdo, pé esquerdo, Messi, uh, velocidade. Uh, que tenha jogado contra, não é? Ou não? Ou que tenha não, visto? É que, de tudo? É o que quiseres. Velocidade, talvez o do Bayern, no lateral esquerdo. Ah, o, Alaba. O, Alaba. Ah, o, Alaba. Ah, o Alaba? Não, não o, não, o, o, o Davies, outro. O David, o Afonso yeah. David. Sim, é inacreditável. É incrível, uh, yeah. é. Inteligência? Olha, eu gosto muito do Zinchenko, do Arsenal. Yeah. Yeah. Também joga dentro, não é? Sim. Uh -huh. é, melhor drible? Dribble... Sei agora o Vinícius okay. Impressionante é. uh, Leitura de jogo Defensiva eu Adorava o Beckham ah, Agora estive a ver o que é, é, Aliás eu recordo na altura Quando comecei a ver os jogos mesmo de alto nível Era o é mais sincero do Beckham Aquele é, é, é era inacreditável. Ah, a forma como ele, com ele toca batia, na bola todo Era lado diferenciado é, é impressionante Aquela ah. bola já sabes que vai, ah. vai por onde ele quer Tiago, melhor pé direito Tiago Alcântara Tiago Alcântara? Um perfume? <laughs> é inacreditável. Os aquecimentos dizer é que ele está a trocar a bola de um lado ao ou outro. Tal, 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 parece uma raquete. Pé esquerdo. Tipo, podia meter o Kevin de Bruno? Sim. Para a esquerda. Messi. Messi. Velocidade. Vinícius Júnior. É? Inteligência. Kevin de Bruno. Ok. drible Esqueci-me é assim de um Zidane okay. Era inacreditável. <laughs> para era foi... direito, era isto é é, mim é, é, o, é o número um para mim. É, é isso tudo. É, é tudo. Técnica e inteligência. Sim, ninguém lhe tirava a bola. Continua. Uh, estamos em qual? Melhor drible não é? é. Uh, drible É o Ronaldinho. Coresma, não. Deu-te uma nosada. Marre. Marré, ok. Uh, leitura de jogo. Leitura de jogo. Xabi Alonso. Crac. Viste ele está está é no treino. No ah. Ele é melhor que os gajos. Tem mais incrível, qualidade. Aquela latida, aquela, batida. Viste? Viste? aquela, aquela tens correndo, é. Só tens de correr, só tens de correr. Olha, vai às de cima, não agora? Diz, diz, diz. Às de cima. Tem aqui mais. Ah, Carla A Carla nunca não não tem piada este jogo. Não tem piada este jogo, Carla. Então. <laughs> a Ai, Carla Meida. <laughs> Vocês querem é histórias, não é? É. Mas dá-lhe, dá-lhe, bem é ah, é de cima é de qual cima. qual qual mano uh, isto ou é mais tens... em baixo eu sei que veio por sair daqui assim, como é tem aqui óbvio... mais um jogo perguntas Nós... abertas Pronto. perguntas abertas a ver objetivos e desafios para quando deixarem o futebol o que é que vocês quando deixarem o futebol um, o que é que vocês têm para um, o futuro em termos de estar ligado ao futebol ou ou Pode ser, duas isso ou não não é? O Afonso, por exemplo, quando deixar vai, vai ser pasteleiro. É? É, ele faz, ele faz bons brigadeiros. Faz uns grandes brigadeiros. Amanhã a ver se leva os Afonso. E <laughs> uh, o meu irmão temos nós temos investimentos no ramo imobiliário e, e gostamos de, de investir nessa nessa área. Agora, em termos de, de, de desporto, é, vamos queremos ser ter uma empresa de agenciamento de jogadores. Ok, que por acaso a outra pergunta era relacionada com isso. Vocês é, é um Vamos criar, assim é, é porque nós temos vários mercados, falamos várias línguas. Eu conheço o mercado romeno, italiano, turco. O meu irmão conhece o mercado grego, espanhol, israelita. E acho que temos esse perfil, não, sem dúvida. Eu, temos por acaso, vejo-vos mesmo sim, na, sim, nessa estamos, área. Revez-me, uh, em, talvez, empresário, diretor desportivo, de assim do género. Treinador, não. Porque salta-me a tampa. Sim, <laughs> sim, sim. Sou sincero, uh, não me revejo na, na parte de treinador, mas. Sim, vocês uh, iam ter paciência para imaginar. Orzar, com, não, algumas situações em campo. Sim, <laughs> uh, Não tenho um temperamento fácil, por isso. A treinador, não. Yeah. não sim, acho que diretor esportivo, acho que, ou, ou a gente, a gente, a gente acho que. Quem encaixa? É o que. que faz mais sentido. sentido. Sim, faz sim, mais sim, sentido. Sim, sim, sim. E, e não é isso, vocês têm muitos contactos em, em sim, todo sim. lado, vocês já passaram em imensos e países. E temos esse perfil de falar com o jogador, abordar o jogador. Sim, e conhecem clube, as, as manhas todas as manhas, também. Sabem, já manhas. Um e falam a mesma língua dos jogadores, sim, porque são sim. jogadores. É? E acima de tudo aproveitar os contactos que criámos lá que fora. Criamos. Olha, aqui é uma pergunta que eu estava aqui a pensar, que é vocês, isto, antigamente via-se mais jogadores perdidos, ou seja, malta ganhou muito dinheiro na bola e depois acabaram por perder há muitos casos, ainda há hoje. Mas vocês tiveram algum acompanhamento de algum empresário, ou seja, a encaminhar-vos a dizer, opá, vocês façam isto, ou seja, sentem que alguma vez foram direcionados ou acham que foi muito também uh, para vocês foi foi mais por nós porque a nossa nossa carreira foi foi difícil foi partir para, para Ainda não acabou uh, sim mas uh, ou seja tudo o que nós conquistamos uh, custou-nos imenso portanto logo aí criámos uh, um projeto de vida em que à medida que íamos crescendo financeiramente íamos in, in, uh, investindo, investindo uh, Portanto, aí criámos logo o nosso pé de meia. Porque, porque uh, fomos a carreira... Sempre muito, fomos sempre muito sim. responsáveis em relação ao, ao dinheiro. Uh, portanto, obviamente que tivemos uh, pessoas a aconselhar, uh, empresários, etc. Uh, mas uh, quisemos logo uh, ter um, uma cota de responsabilidade em relação ao, ao, futuro. ao, ao futuro. E tu, Tiago, também? Sim, sim mas... Uh, reforçar aquilo que o meu irmão disse também sempre sempre fomos acompanhados acompanhados por pessoas que, que entendem da área e investimos sempre naquilo que mas acreditamos. muito muito que vocês procuraram também sim sim sabes o que nós passamos para para, para ganhar aquilo que, que conseguimos ganhar e queremos sim. investir bem e ter a certeza que, que vamos ter um futuro tranquilo ok acho que o fire está tudo não sei se retomamos agora outra vez Jota, aos ou não Sim. Sim, portanto, saltávamos espinho, espinho, vocês fazem os dois brilharete, não é? Sim correu bem espinho? Muito bem para depois terem o botão dela, saltam os dois para o dela. Ah. Como é que chega essa, essa abordagem? Uh, Podes falar <laughs> uh, tu estou ah, a uh, não correu bem nesse ano no espinho fizemos jogos todos, fizemos uma boa época. E na altura havia os problemas dos direitos de formação. Quando assinavas um contrato em Portugal, o clube que assinavas o primeiro contrato em Portugal tinhas que pagar direitos de formação aos clubes que passaste. Ou seja, os clubes Sim. onde tu passaste tinham que ser ressarcidos com valor. E esses clubes não queriam. não queria chegar, chegar à frente. Claro. E então uh, chegou o tom que era um projeto de subida na altura, com o Vitor Paneira. Segundo havia? Sim, segunda havia. Pistar uh, Paneiro assinar, do sim, Benfica. Sim, sim. Acabámos por assinar no, no tom dela, segunda b correu bem a época que na altura subimos de visão para a segunda Liga. E uh, as condições eram muito melhores, era um projeto de subida, Sabíamos que 99% as coisas iam correr bem, porque é um clube que estava, é um clube que na altura pagava muito bem, e então uh, decidimos aceitar esse projeto. Assim do Tondela, o que me lembro é aquela história do, do Vitor Paneira. Sim. Queres contar, Eldora? conta ao Tiago quem é que eu, contar essa? Vou contar, mas uh, antes disso, uh, quando assinámos no, no Tondela, uh, o Filó já estava a preparar uh, uh, estava a preparar a é, equipa é, sim, do, no espinho. do Espinho uh, connosco, ligávamos sempre, atenção, vamos fazer aqui um plantel para atacar a subida, vocês vão ser fundamentais e tal. Pronto. Ou seja, estava a construir um plantel ao nosso redor. E quando nós assinámos no, no Tondela, uh, no mesmo dia sai no Jornal da Bola que tínhamos assinado pelo Tondela. O Filó liga-nos, dá-nos uma dura. <laughs> Queria matar-nos. Traidores! Traidores! <laughs> Traidores, pá! Uh, então vocês foram assinar o Tondela. Estava a fazer uma equipa uh, para lutarmos pela subida e não sei o não sei que mais. Pá, mas não se preocupem, que eu vou-vos foder. E de lá para a Tondela, não sei quem, não sei o que mais, pá, traidores. Foi uma azia de caralho. Certo, e a história do. Olha, Carlos Reis, Jota, daí o. Grande Carlos, muito obrigado. Vou guardar isto para ver amanhã. Um abraço para todos os presentes para o Correio. Grande abraço, Carlos. Obrigado pelo apoio. Carlos. Obrigado, Carlos. É dos nossos uh, maiores fãs. Atenção. Ah, é? Carlos, é, és grande. Estamos sempre aqui a ah, ajudar. Acredita. Obrigado. Acredito no Car projeto. Bem. Acredita no projeto. Ah, mas sim, Carlos, mas vê, vê amanhã que este, este programa é, Este episódio a ser muito bom. Ah, mas olha, uma, uma, uma coisa para vocês. Vocês. Ai, mas. Até, aliás, não sei se é o nome dela, a última situação, mas vocês sempre andaram juntos para todo lado, tirando naquele meio ano em que, em que o Hélder volta, volta de Itália, não é? Sim. Vocês, como é que isso acontecia? Porque imagina, Ai, vocês dois têm, têm e tiveram e tinham qualidade sempre, mas podia acontecer uma, uma equipa não precisar, precisar de um e não precisar do outro, não é? Mas sempre aconteceu isso até lá. Vocês sentiam que. Ou, ou vocês sentiam, não, ou vocês às vezes também... Negociavam sempre em conjunto ou, ou a abordagem sempre chegava dessa forma? No Espinho, até o Espinho e Tom dela, a abordagem foi sempre da mesma forma, queria sempre os dois. Era sempre os dois. Acabou okay. por correr bem porque queriam sempre o, os dois. Depois, aquela fase termina na época no, no Tom dela, o meu irmão vai para o Beira-Mar, primeira liga, Exatamente. e eu vou para o Trofense Aí separámos-nos, nunca mais jogámos juntos. E como é que foi para vocês foi na, altura? Assim, na altura? Foi melhor assim, porque, foi? porque não era bom estarmos a jogar juntos, porque. Imagina, se as coisas não estavam a correr bem um, o outro sentia mais. E então havia aquela, aquele desconforto que, que acabou por ser melhor porque cada um depois seguiu a sua carreira e, e, e foi muito melhor assim porque tanto eu como ele sentimos. Acabávamos sempre mais, por afetar, não é? Sim, acaba, acaba sempre por afetar. Claro, pois é. É diferente porque se estás a jogar, o teu irmão não está a jogar, sentes que o teu irmão não está, não está contente com a situação. Sim, então, sim, sim. Uh, isso, algum tia, comentário sim, ou até algum atrito no, no balneário. de que é ele e essas coisas acabam por afetar os dois depois. Mas, mas na, tu hoje em dia pensas isso, mas na altura achaste, achava, achaste na altura, isso ou na, ficaste mesmo? Não, ou? na altura sentia que as coisas estavam a correr bem, sentia que estava a resultar. Os dois jogávamos sempre, mas depois chegou um ponto que no Tondela, por exemplo, foi o ano que esportivamente me correu menos bem. Pois, sim, que, sim, gra, sim. Feliz, Felizmente nos clubes onde passei joguei sempre e no Tondela alternava sempre ali e, e ele jogou sempre e, e aí as coisas acabam por. De certa forma incomodar lhe um bocado a ele e a mim e foi melhor assim quando ele vai para o Beira Mar eu vou para o para Trofense a partir daí nunca e a partir mais. Daí que sim, eu fiz a minha carreira, ele fez a dele de e duas foi melhor grandes assim. Sim, sim. Queres contar a situação de a única vez que vocês jogaram um contra o outro? Ah, já aconteceu? Sim, já aconteceu. Na altura foi? estava no, no Cobilhá e, e fui vendido em janeiro para o Cluj, só que o treinador, como eu ia jogar a taça da liga para ferreira faleir o treinador quis que eu me despedisse nesse jogo, porque oh, era um jogo para tomar mal. Foi engraçado. Porque... Os dois a apanhar vocês... Sim, a apanhar é? a ou jogar, jogar na esquerda, eu a jogar na direita. Como é que acabou isso? Conta lá. O jogo, da Taça da Liga, recordo-me que estava 0-0, 80 minutos, 70 minutos, ele vai na linha para cruzar, dar aquela cortada à banana, eu faço-lhe um carrinho. <laughs> E torceu-lhe o pé e tu <laughs> Torceu? Para fazer queixar o pai, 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 lá em casa vais tomar torceu. Torceu e bem, o pé. E ali uma, uma língua. Foi engraçado é. mesmo. Ele, ah, rá, mataste. <laughs> São ossos ah, de ofício, pá. amigos, irmãos e irmãos, mas. igual à parte! Ah. isto é futebol, faz parte ah. de futebol. E foi uma entrada realmente. Fui com tudo, Xingou o dele. Muito. Sim, eu, eu o que tá é que direito ah, disseres? Foi, foi, foi complicado. Foi, foi difícil de gerir. Ah, ah. Andou uma semana, duas, ah, joguei em, em Braga, eu joguei em Braga assim com, com o turno. Mas foi gelo. engraçado. Ah, e depois foste a Braga. Uh, Jesus. Sem treinar, injeitado, uh, gesso. Eu imagino ligado, que ele disseste. Nem dormi no quarto Eu estava seco, suído, queria. Mas pronto, faz Coisas parte, do de futebol. faz Sim. parte do crescimento, do crescimento. Claro, mas olha, eu queria que contasses a do Tondela, meu. Portanto, vocês jogavam no Tondela juntos, Vitor Paneira. Ah, querem contar essa? Eu posso contar. Eu posso contar. Quanto, portanto... É da palestra, não é certo? Sim. Sim. Ah. Não, o Paneira estava a dar um o 11 um titular no quadro. Pá, ora bem, na baliza Cláudio Ramos. Um lateral direito Pedrosa. Um silêncio do caralho e de repente foda-se pá pô caralho <laughs> levantas-te um silêncio, um silêncio enorme e de repente tu a ásia do do, menino. do e eu sei é sempre uma coisa é sempre ah, uma pessoa e a eu paneiro ali a olhar sem assim, reação foi engraçado continuaste ou me vieste embora? depois disso continuei, fiz a época claro só que naqueles momentos, na momentos na Zia é normal, uma pessoa na altura não, não controlava as emoções, era miúdo, queria jogar. Mas achavas mesmo que ia jogar? Tinhas treinado sempre. Si aliás, eu tinha que jogar, tinha ah, jogar. A, realidade é e a realidade é que era melhor, <laughs> muito melhor. Uh, <laughs> só que, tipo, treinavas, sabes, quando te sentias treinavas bem, fazias as coisas Numa e condições é. e, e, e ele não te, dava, não te dava. Só que na altura parecia que oh, okay, oh, uh, nós tínhamos aquela ideia que. Joga um irmão, o um outro pois. já não pode jogar, sabes? Sim, Por isso sim. é que depois, quando, quando decidimos cada um seguiu o seu percurso, eu acho que foi, foi, foi melhor para, para a carreira sim, de cada tam, um. Yeah, estamos a falar disso sim. Então. Certo. Ah. Sim, sim, sim. sim. Bom, é, é também essa... nós próprios, depois, sentíamos a e um do outro. Ele estava ou... a dizer isso, ele tava ah. a dizer As dores uh, é. um do outro. É. Claro. Olha uma coisa, vamos durante a tarde, colocamos um story no Instagram para a malta fazer umas perguntas para, para vocês. E como sabem, há muita gente aqui do futebol, não é jogadores, jovens. E, e há aqui algumas perguntas curiosas. Nomeadamente Ruba Neves 99, não é o Ruba Neves que vocês já jogaram contra. Acho que o, o Ela já jogou contra. Não sei se Tiago já. o Neves, acho que sim. Jogaste. Né? Acho que sim, fortes, sim. O que fazer quando apanhamos um treinador que vos quis muito e depois nem vos convoca? Já aconteceu? Ou seja, pelos Sim. vistos ele deve ter tido um treinador que o quis, contratou, não sei o que, anda para aqui a jogar e depois não o convoca. Que, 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 qual é o melhor conselho? Treinar mais? É fazer ah, as coisas, continuar é a trabalhar. Claro, exatamente. É. Uh, quando vês que as coisas não estão a acontecer, só tens um remédio, é, é, te ensino, só tens um caminho. É, é, é trabalhar também. o dobro ou o triplo, porque as coisas não caem do céu e temos que lutar por elas. Um conselho. Eu acho que vocês são um, um grande exemplo disso. Grande resiliência. Hoje. Esta palavra acompanha-me é sempre. Resiliência. Muito bem. É isso mesmo. Concordas certo, Tiago? Sim, sem dúvida. E não é só no futebol, atenção. Sim, em tudo, tudo na, na vida. vida exatamente. exatamente. Isso é muito importante. Qual é a diferença, isto vocês, os dois podem responder muito bem, qual é a diferença de realidades a nível de treino e estrutura entre um clube de Campeonato de Portugal para a Primeira Liga? Tiago? É tudo... Quanto o nível maior for, maior é a qualidade. Mas o é. que é que te sentiste conexões... em termos de, de, de estrutura? O que é que. O andamento nos treinos. Tudo, tudo é diferente. As infraestruturas. Não, mas infraestruturas tu... infraestrutura, sim. sim que... centro, centro de estágio, estados, uh, centro por, estágio por exemplo, assim. na CNS e Liga 3, tu não tens uh, centro estágio, ou seja, se treinas no estádio sempre, enquanto num clube de primeira liga já vai. Já ah, tem, há muitos sim, clubes, quase estágio. todos eles já têm centro de estágio, três, dois, três relevados para, para poderes treinar. Dão-te condições de, por exemplo, tomar o pequeno almoço todos os dias no clube, uh, depois certo. acaba o treino, já okay. tens o almoço. Ok, isso, isso, eu acho que isso é malta sabe mas o, o que quero saber é o que é que vocês sentem quando chegam lá e tipo, a nível físico sentem algumas diferenças? O andamento, sem dúvida. É? Depois, é. É, a qualidade, é, depois é inacreditável. A qualidade então, isto é mas pensas muito mais rápido, imagina. imagina. Eu vou te nos um divisões inferiores, se calhar se um erro não vais pagar por esse erro uma Exato. perda de bola enquanto sim. na primeira liga ou mais alto nível se calhar uma não perda vale, de bola sim. numa zona perigosa quase uh, uh, certeza pode dar uh, golo qual ou é o vosso melhor conselho quando chegam a um estádio que vocês já estiveram completamente cheio e há malta que vai certamente pode estar aí vai é lá vai lá em cima é desfrutar é de momento, é, aproveitar, é aproveitar ao máximo mas o que é que fazem Porque, imagina estão lá eu os o eu... que é que fazem não pensam naquilo não, não, hum. tens de te preparar, tens de ser te forte mentalmente e psicologicamente e, e chegares lá e divertido, fazer as coisas com seriedade, com seriedade é obviamente, mas, de seriedade, mas desfrutar desfrutar do jogo. Eu apanhei, a, eu na Grécia apanhei a ambientes uh, de cortar a faca, em que tu dizias, tive jogadores a dizer, ah, eu não consigo jogar porque Todos eu vou me matar. Por e exemplo, não por que exemplo. É. Eu, eu, eu tive jogadores, é jogadores, jogadores no, no AIK, por exemplo. Aqueles eh, jogos de pegar fogo autênticos, pegar, estou a falar de derbys, e iam, iam lá para dentro, aos 5, 10, 10 15 minutos de jogo fingiam lesões para sair, ok, saí 0-0, zero, zero. já não me podem acusar, se isto correu mal, já não podem... E no isso. dia seguinte, e no dia seguinte, ao passado dois dias, estavam a treinar norm normal, normal, 100%. O que é que, diz? O que, é que tu... imagina, numa situação dessas, o que é que se diz a um jogador desses? Tu como colega, ou um treinador, eu, que tenhas eu... visto que tenha resultado, eu, ou seja, eu, que o gajo eu, que tenha eu, saído dessa bolha. Eu, eu para mim, eu quando vejo uma situação dessas, esse jogador para mim... Acabou, não tem eu, hipótese. De... Eu, eu, eu nunca quis saber nunca quis saber de ambiente eu, eu queria era jogá-los, desfrutá-los se corresse mal ou bem isto ia sempre me dar bagagem para o para para futuro a porque a mim sempre me ensinaram tu só fazes contratos é, é estar lá dentro Claro, Aprendi só isto que, uh, só faz contratos, e então, Eu não queria saber dos ambientes, eu queria jogar, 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 e quando não jogava era uma azia do caralho. Mas isso a verdade é que existe mesmo, existem jogadores existe, que metem existe. os pés sim. para o dentro. Hoje em dia a hoje em dia, isso é o prato do dia. Pois eu é encontro é em, em vários países lá fora. Que... Mesmo em Portugal, mesmo sim, nas, nos sim. três grandes. Sim, sim. Apaga-se muito Todos aqueles jogadores isso? que estádios vazios não conseguem jogar. Sim, é o ambas, contrário. É. Ao contrário, gostam de bons ambientes. Bons está ambientes. Chegam aos vazios e não aparecem. Sim. Mas isto, desculpa, isto eu até acho. vem no seguimento, até vem de encontro a outra pergunta que fizeram: que foi o estádio mais hostil que já jogaram? Mais fervoroso? Uh... Que sentiram mais. Eu... Tenhas pensado, uh... foda-se. Está uh... incrível isto. É, uh... eu. Benzitas é e Galatasaray. O barulho deve ser um cena ah. Tu não consegues ouvir. Aliás, houve um jogador do Chelsea na altura, do Tim Berner, ah. que aos 10, 15 minutos. Tempo que, sair, que sair, sair, foi. Porque não conseguiu ouvir, consegui ouvir é. os ouvidos. Ah. Mas são ambientes, sem dúvida, incríveis 50 ah. mil pessoas. Mas consegues consegue falar ouvir. com o Central, mas já tu direito. Não hipóteses não No Bezitas e Galatasaray é muito difícil. Não consegues ouvir porque eles estão sempre a cantar, os 90 minutos estão sempre a fazer barulho. Sim. Adorava, adorava ver uh, um jogo. Eu também, eu fui na Grécia. Pois uh, também adorava. Um... No, no nos três estados, o, o mais Pauk, mais Pauk, o Sainz, mais o Tomba. Uh, ao Aca A OACA também, quando Sim. lembro perfeitamente no ano em que fomos campeões em 2018, no último jogo, que tínhamos o Olímpico de, Tienas, de Tienas. 70 mil pessoas. É, só por, aí. e ok, está um bocado afastado, mas 70 mil pessoas aí a foi um ambiente. Mas onde eu sentia mais era no Olympiacos, cara os cariscaques e tomba aí é Angela, é, de, de, é Pauque. Pauque. Foi no palco que o Vitor e... Pereira foi para os adeptos mandou-se, não foi? Uh, o Vitor Pereira foi no Panathinaikos também. No, para os sim, no anti cuidado também. E em Israel, no Haifa também 35, 90 mil, IFA. cuidado. Quando vai ficar foi agora a jogar, não é? bom ambiente ali também ok Respeto. deixa ver aqui mais o que é que temos mais aqui uh... tínhamos aqui ah eu queria eu perguntei vocês me buscaram uma responder o okay. para tu para ti se fosses treinador esse jogador não tinha potes mas viram algum exemplo de alguém que tinha que tenha se borrado e depois tenha dado a volta por cima sim uh... tens, não tens outro caminho sim aconteceu isso aconteceu mas, mas havia muitos jogadores por exemplo na Turquia jogo grande 10 minutos lesionava se para isso, como o meu irmão disse. <laughs> No dia seguinte estava assim, a treinar estava, normal, estava a treinar normal. E aqui e como Portugal é o, mas, era impensável, isto tipo, é que Portugal o grupo é impensável. reage a isso? Ah, Para eles, para eles lá no estrangeiro, aquilo a, a, era uma coisa normal, bem é frequente. Agora, para nós estrangeiros, estamos. Uh, tu perdes a regular. confiança naquele claro, gajo. Perdes não é? a confiança, tudo isso. É. Se, se, Fosse, estou, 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 isto, isto, isto não é um grupo. Isto, claro, se eu precisar dele, ele vai uh, vai saltar, fora vai ser o primeiro a saltar fora do barco. Pá, eu, uh, eu sempre lidei muito mal com, com essas situações e, eu e na, e na Grécia, apanhei, e na Grécia um... apanhei muito porque aí os ambientes eram de cortar a faca e eu não me identifico com, com esse tipo de. É uma insegurança que transmitem claro, e depois. Pá, a, equipa é, é, a equipa é complicado, Tu sentes que é. aquele jogador à partida, 10, 15, 20 minutos, sabes que vai fingir ali a ilusão mas, de... mas vocês acham que é o uh, um medo, de, sei lá, de cometer um erro ou é lá. sentir insegurança, sei lá, que. Fora do campo, eu acho que é, no pós-jogo, eu, eu, acho, eu acho que é tudo, de cometer o erro, de ficar ligado ao resultado. Okay, okay. uh, e para eles, se calhar era melhor: ok, uh, joguei, uh, saí, está 0-0, não podem uh, não apontar vai, sim, nada. Exatamente. Enquanto se correr mal durante o jogo, já vão criticar alguém ou fazer uma cruz a algum jogador. Porque na Grécia, quando corriam mal, eles tinham aquela tendência: ok, este estrangeiro não resulta, vamos já cortar, temos dinheiro, ok pagámos o contrato, ele vai à vida dele é. e trazemos outro. Ok. E, uh, mas, vocês, e, mas, por exemplo, tu na Grécia, e o Tiago também, vocês tinham lá um. Uh um grupo de, um de português grande. Sim, certo? eu apanhei um. Podemos ver na altura do Canal 11, estava tá? o Paulinho, sim, Nelson no Na altura Lindeira, da do o Miguel o Cardoso o... éramos um clã gigantesco. Pois. Com uma equipa técnica, mais jogadores, éramos. Isso, isso ajuda muito. Ajudou muito? Ou? Ajuda, ajuda sim. sempre. Quanto mais uh, falares ali a língua num balneário, é. melhor desenhos, melhor mais sim, eu com tive, eu tive com na O ambiente balneário é porreiro. Mas às vezes. Torna-se por ser complicado gerir, porque da outra parte se começam um a dizer aí ah, o treinador só gosta de português, aquela parte -se? sei, não é sei, fácil sei, de gerir. Sei, sei. Olha, sei. a pergunta se calhar mais difícil, quer dizer, pode ser fácil de responder, mas é o que certamente vos custa mais. Como é que é jogar muito longe de Portugal? Tiago, foi o que, que teve mais fora, mais anos fora, não? Se calhar agora já estás a igualar. Está ela não é? por ela, com tá certeza. certeza. Sim, sim, sim. É, é, o principalmente o início custa muito mais. O início. Pá, anos. Sim, os primeiros anos Não não digo os primeiros anos, mas o primeiro ano Aquela adaptação, principalmente os primeiros seis meses Primeira vez Saís fora de casa do, do teu habitat natural Estás em casa com a é. família, vais treinar Mas estás sempre com a família Saís da tua zona de conforto E depois nova língua, nova, uma cultura diferente Um país diferente se Foste sempre, diferentes, sozinhos, sim, sempre nunca... sozinho Sim, sempre sozinho Mas acabas depois naturalmente Por, por te adaptar e Eu e o meu irmão Nesse aspecto por acaso temos uma mentalidade forte e depois passado dos anos vais acumulando a tua experiência e começas -te a estar habituar já não já não é um problema para ti aliás eu adaptei me muito mais fora no estrangeiro adaptei me mais no estrangeiro do que aqui em Portugal sim ou também sim. deve ser fácil não é, de se integrar em no no sim nós no nós brincar, sim, sim, é, sim sim e o português em si o jogador o consegue sim, sim. se adaptar sim. às várias pois, culturas é isso, é isso, é isso. mesmo ao jogo não é? exatamente mesmo. Sim. ao jogo eu acho que dificilmente, assim, que vejo, se calhar só no norte da Europa, possivelmente, que é um jogo mais físico. Imagina a Dinamarca, a Suécia, a Noruega, né? É um... Mesmo assim, se a xixa chega até aos pés, distribuís. Não ah, assim? É isso. Quem, jo Olha, eu, quem joga na Grécia, pode jogar em qualquer lado. <laughs> Porquê? Também, porque Porquê? Grécia, o que é que achas? Ali obriga-te a ir ao limite, entende? Há jogos ali que. Mas, mental? Mental, físico, não é fácil. Pois. E nesse aspecto, e, e tu na Turquia de água, aquilo era eu lembro de ver vários jogos, aquilo era uma loucura. Era uma loucura, imagina um jogo 75 minutos 0-0 e depois 4-3, 4-4, 3-3. Na Turquia, é demais é aquilo uh, na Turquia era só para a frente. Aquilo isso. aspecto deles não priorizam um o aspecto tático, eles é só jogo, é fazer golos, aspecto defensivo. Isso é, pode deve ser espetacular, é não é? Mas Agora... bom, para nós que Ainda é para mais a sua defesa. Mas ele com isto. Eles. Chega ao treino, por exemplo, o treinador turco nesse aspecto, acho que peca um pouco, porque no, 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 treino, no treino tu a mim sempre me disseram, diz-me como treinas, eu digo direito e eu como jogas. E no treino eles não faziam, não programavam um aspecto tático era só jogo, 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 11 para 11, era só jogo e nós não fazíamos o, o treinador turco, principalmente, sentíamos muito isso. No, no, não fazíamos o aspecto tático. Um treino normal. Um treino normal. É. Era sempre peladinha. Sempre peladinha, sempre jogo. Ladinha. Sempre, sempre ladinha, sempre jogo. Ou então é GPS e ver os quilómetros de fase. Quanto correr. mais andares, melhor. Ok, mais. Uh... Tenho aqui uma pergunta difícil de, difícil. de responder, mas que, que eu acho que vocês também podem dar aqui. Parece-me que aqui temos aqui o Luís Pedro que está tá interessado na... Que dicas é que vocês dão a uh... Para, para aumentar a vossa performance enquanto jogadores, né? vocês foram, são jogadores profissionais, uh, aliando o treino que fazem uh, na, no, no, no campo, digamos Sim. assim, com, com ginásio, alimentação, Sim. o que é que se vocês recomendam? Uh, hum, eu, eu, por exemplo, o extra-campo, eu tenho muita preocupação com o descanso. Um sair à noite, um dormir bem, a alimentação. Como é que se chama aquela cena que tu fazes? Também, ele também fazia. Game ready, Game ready. Game ready. Explica o que é, que é, é isso. A é, é para recuperar, por exemplo, depois de um jogo, aquilo mete ele faz, faz frio, sabes? Hum, okay. uh, e ajuda-te a recuperar mais rápido. Sim. Eu fazia sempre isso, faço sempre isso depois de treinos e de jogos. Uh, mas é isso, basicamente. É trabalhar bem no, no treino, porque eu valorizo muito o treino. Que se tu treinas bem, vai jogar claro. bem. Eu é, sempre metia, sempre ouvia os conselhos dos treinadores mais antigos: é, é, treinas bem, obviamente estás mais perto de jogar melhor. Portanto, se foco 100% no treino e depois no, no pós-treino, que é o, o descanso, descansar, sim. a alimentação. A alimentação muito importante. Eu dou, dou muita importância a isso e hidratar bem. Hidratar, hidratar bem, Um é problema que o meu irmão também me tocou muito há jogadores que hoje em dia está muito porque acho que o, o psicólogo é importante ah sim sim essa parte é muito importante hoje em dia há muitos jogadores que desvalorizam desvalorizam isso e às vezes nós não sei ao vergonha ou não nos sentimos confortáveis e, e não pedimos ajuda e às vezes isso é preciso por isso é que agora há muitos o chamado mental coach. Mental e, mental coach. E, aba, e acho importante vocês falarem nisso porque sim. Sim. tem que se tirar esse estigma de que sim, sim. Uh, pedir, tipo, ir a um psicólogo. Dizer, é que é claro. que não é, não tem nada a ver. É que às vezes algo passa momentos que. Mas ah, confiante. Eu... Sim, Tem depressões, sim, é depressões durante, durante a carreira. Sim, sim. Tiveste um caso do, do, uh, do André Gomes que, não, quando estava no Barcelona, no Brasil, que no Brasil, disse que tinha medo de jogar, tinha medo de sair. foi no ano em que eu estive lá. Notava-se que ele. Para, que ele devia ter medo, tava. não? É? Parecia Estava que preso. Pânico. Pânico, exatamente. Ah. E uh, isso é importante. Sim, é claro, Sim. claro que afeta tudo, não é? Se o jogador é lá para dentro, está com medo está ah. preso, não, não sai Sim. nada. Por isso é que agora os clubes usam muito o mental coach. Sim. Para esses casos. E hoje em dia os clubes estão muito mais preparados. E vocês sentem que fora do país isso. Acontece mais, ou se calhar, a Turquia se calhar, pode ser um país mais fechado, e que isso é algo que ainda na Grécia também. Para o jogador estrangeiro, quando está fora do seu país, sente-se mm, mm, mais. Uh, Até precisa de mais apoio mais nessa, apoio, nessa altura. Né? Porque sei sei lá, muitos, muitos jogadores estão sem a família, entende sim, sim, Ou as coisas sim. não estão a correr bem, como ele estava a perspectivar, e, e sentem. Mas há mais... abertura nesses países, nos clubes, vocês nos clubes que tiveram, sentiram que. Uh, havia esse mindset, de sim, esse apoio sim. para. Eu, eu, por exemplo, em todos os clubes que eu passei, tínhamos um mental coach precisamente para pa, pa esse tipo de, de situações. E uh, até em Israel tem mental coach, na Grécia, igual, em Portugal também tive. Portanto, eles, eu acho que hoje em dia, todos os clubes, num, tirando aqueles países que eu desconheço. Uh, em que o futebol se calhar não é tão desenvolvido mas uh, na maioria dos países eles já usam muito Sim, já estão muito mais isso. preparados boa, boa. Um, uma, uma cena que disseste Helder, que quem deves treinar, não é como jogas para chegares ao jogo, mas certeza vocês já jogaram com gajos que durante a semana Sim, zero, sem andavam a enganar e chegavam ao fim de semana Olha, e eram eu, os melhores eu sou sincero, eu no treino trabalho bem e tudo mas não faço Treinos espetaculares. Eu sou mais até jogador de jogo, de onde eu sei que, ok, ali, aqui eu não posso falhar. É jogo, aqui não me podes falhar. Ou seja, a mim as coisas sempre me saíram muito melhores no jogo do que do no que próprio no treino. treino. Okay. Mas há aqueles gajos que. Bah, sim, eu apanho nunca... bastante. -a, Atom, na, da Grécia, numa... na Grécia, era, jogadores de treino eu tinha os pontapés. E ao contrário, tipo, gajos que durante os treinos nem andavam, nem corriam também, sequer, também E depois chegavam ao também. domingo. Olha, por exemplo, o Boateng era um desses casos. Sim, nos é. treinos resguardava-se, não queria nada. E, e no jogo, jogo transformava-se. Uh, transformava é. ah, é dias... Esses gajos, para mim, são aqueles mesmo predestinados, não é? Sim, que sim há tudo, há o jogador de treino o jogador de jogo eu apanhei eu sinceramente apanhei, apanhei tudo não sei se a malta aí no chat quer fazer mais alguma pergunta posso fazer aqui uma última Nuno, Pedro, do Pedro Berlino Nuno e Miguel Lopes ou Hélder e Tiago Lopes quem é a melhor dupla de gêmeos <laughs> Nuno e Miguel Lopes ambos <laughs> <conheço. Abos>, <laughs> os gêmeos <laughs> fizeram boas carreiras, Sim, portanto, é verdade. e boas pessoas também. Ah, Sim, pessoas. eu também tive a ter turquia, eu também. Eu, Aliás, o Nuno Lopes chegou comigo no Beiramar. Ah, Adoro foi, quando são exatamente. politicamente corretos, mas vamos tocar na ferida: porque é que não chegaram a um grande uh, de Portugal? Eu, por exemplo, tive. Tive a possibilidade de, de... ir para o Benfica, Na altura, quando estava no, no último contrato Passos. de passo Ferreira, houve essa possibilidade, através de um empresário que tem ligações fortes no Benfica. Uh, houve essa possibilidade, mas quando apareceu... Na altura eu tinha 27 anos, também... Dava preferência a um bom projeto desportivo, mas também financeiramente. E quando surgiu a possibilidade de ir para a Espanha, financeiramente compensou muito mais. Muito mais, mais isso para uh, lá Eu digo isto porque nós falamos aqui semana após semana da de, de debilidade de laterais que, que acontece, que existe na, na Liga Portuguesa. Uh, e eu conhecendo, como vos conheço, tal como disse ao Afonso Figueiredo, opa, não se percebe como há jogadores que chegam a, certos, a, equipas, a certas equipas grandes. Tempos diferentes, sim. situações diferentes. Na vossa na altura na não era altura tão fácil. Não havia sim. equipa B, achou 23. Dia, hoje em dia temos um jogador que faz um, uma época boa em Portugal e, como se for novo salta logo para um clube grande. Sim, isso é verdade. Há muito mais facilidade. Hoje e há dia. menos. Eu acho que também, por exemplo, lateral direito e lateral esquerdo e vê se vê-se nos grandes em Portugal, são duas posições muito difíceis de, de, de arranjar é gajos com sim, qualidade. É fácil. Nada fácil mesmo. Uh, e... É e antigamente acho também sempre foram duas posições difíceis de encontrar mas por exemplo Porto, Benfica, Sport estavam muito mais bem servidos na altura do que agora mas a pergunta se é se é, eles tivessem menos calidad. 7 anos ou 8 se calhar hoje em dia podiam estar a o ser cogitados falei, uh, mas não mas estão a ir muito atrás não mas vocês estão a ir muito atrás caprichado. nós vejamos ao dia 2 ao dia 2 não menosprezando a pessoa que devem ser mas estamos a falar de futebol futebol os aidu não dominam a bola é certo é certo, nós vemos isso. Tem características boas, tem velocidade, tem fisicamente. Como é que sim. se sente um Elder Lopes, opa, que já teve a oportunidade de dar num Benfica, ao dia de hoje vê um, vê um como é que se chama o do Jaraspe? Jaraspe. no é. Benfica. O um... uh, que é que achas que é? Uh, achas opara, que é empresários? Um, há os é... diferentes. Eu, no meu tempo não havia tantas oportunidades como hoje em dia há, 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 há neste momento. Uh, lembro perfeitamente que no meu tempo não havia equipas, equipas sub-23, uh, ok. Claro, uh, não havia tanta, tanta facilidade. Por exemplo, hoje em dia, agora nos jogos na principal, mandam-te para os sub-23 ou a equipa BA. Uh, mas uh, respondendo concretamente à tua pergunta, são tempos diferentes. Uh, se calhar, se eu fosse mais novo uh, hoje em dia, se calhar poderia jogar uh, perfeitamente num, num dos três grandes agora concretamente a questão do Porto mas tens o exemplo do Bernardo tem quantos anos? 35? anos. sim, 35, mas sei. tem todo um currículo está ok, mas tem mas um não é o currículo que joga vejamos, tem um carinho forte olha, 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 o, Draxler, olha uh, o Draxler sim, mas uh, estamos a falar Eu em sei. contextos totalmente diferentes uh, se fosse mais jovem ok Poderia ter grandes, grandes possibilidades de, se calhar, jogar num dos três grandes, mas agora com. Estou bem fisicamente, obviamente se me perguntares quantos anos queres jogar, quer jogar uh, muitos mais anos, porque sinto-me bem fisicamente, mas uh, a verdade é que tenho 34 anos e 34 anos em Portugal, às vezes muitos muitos clubes bem fantasmas em relação ah, a sim, sim, olham sim, muito para BI, não olham uh, para o rendimento, claro. exatamente. Sim, sim, olham sim, mais sim. para o BI do que para o rendimento. Isso tá não errado. faz sentido. Mas é o que é. Mas por Mas exemplo, tens um pergunta... pepe com 41 anos ao mais alto nível okay, do okay, Porto. São raros, raros. Sim, com um rótulo, não é? Mas é isso, tem que se olhar mais, mais para a interno. E eu, eu, sou, eu sou apologista sempre nos portugueses, porque como vemos o jogador português é um jogador é, muito bem conceituado, mesmo lá fora. E acho que aqui em Portugal não faz sentido. Pá, não faz sentido Euraseks, uh, não faz sentido uh, Zaydos, Vendels, um, um um não faz sentido. Mas Portugal, é a minha opinião, um portugueses com 20 anos já não dá para um grande, mas vem um de fora com 20 anos, já ah, tem sim, experiência sim, sim, e já, já encaixa. Isso continua a acontecer. Oportunidade. A oportunidade. Sim, mas agora já agora mais já na muito mais. formação. Felizmente, é não o tempo não se apostava tanto. Mas tu, tu mesmo, os adeptos, te sentes isso? O Porto, Benfica, o Sporting começam a contratar internamente começa-se já a dizer que não há dinheiro a equipa está o clube está todo está tá mal, porque tem que ir buscar gajos ao Rio A tem que ir... não não, o Porto precisava de um lateral esquerdo um lateral direito, falava-se do Costinha do Molheiro, e o que é que se dizia nos meandros, ah, Porto está mal Porto não tem capacidade para ir buscar um gajo bom então vai ter que ir buscar Sim, um, um gajo ir, e, e são muito bons jogadores não tem Sim, tanto, não tem que não não tu vais ver o tinha Marca contra o Porto ainda é agora verdade, em Vila é. do Conde e faz um grande jogo é. o Malheiro tem feito grandes jogos no Boa Vista ou até aquele o, o, o nigeriano o do Bruno, do, o Bruno, do, Bruno do, é bom um jogador do Boa Vista, do Boa Vista. Pai, tem feito um bom campeonato, é. percebes? Mas olha-se ainda um bocado com esse estigma, pelo menos os adeptos. Ah, sim, ah, ah, aquele jogador, sim, não exatamente. tem nome. É isso, não tem não nome. Se for é. o mesmo gajo. Foram brasileiros conhecidos, sim. ou foram uh, um brasileiro ou muito qualquer, já, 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 já tem qualidade. Já já tem, qualidade. É então imagina no meu tempo. Pois ainda era pior. É, sim, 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 sim. Agora, não, não agora há mais facilidade, agora no meu tempo. Sim, agora... Agora... Olha, estávamos no, agora no ponto em que íamos para fora, não é? De, como surgiu a situação, estavas no Covilhã. Uh, passamos do Trofense, não sei se há alguma história específica dessa altura. Não, não o Trofense tem o Saneca. Ah, o oh ah, grande, é, grande é, Saneca. Quanto do, do... o Trofense, há uma que quando faleceu o nosso pai, nós sem dormir, o funeral foi, foi, foi num, num, num sábado, Sim. não foi? Cor. Foi num sábado e tivemos jogo no domingo, eu pelo beira-mar e ele pelo... Ele, pelo trofina, defensa, que sim. ele faz golo. Ao primeiro minuto do jogo, faz golo. Que não é normal ganhamos marcar dois. E eu ganhei o zero, o Não, ele, ele, tu não marcaste, o não, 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 mas, mas ganhámos dois. dois. O jogo, o jogo todo. Esse jogo. Em que sem dormir. fomos a aceitaram jogo, ir na mesma jogada. ir a jogo. Uh, e ele tem a felicidade de fazer o golo. Ganhou três, um. Foi ao O trajeiro, ao Braga, na altura. E no, eu ganhei um zero ao Gil Vicente ao Marítimo, já não me recordo, acho que foi Gil Vicente. Na altura o meu ponta de lança era o Paulinho, Paulinho. <laughs> Isso é uma da Isso é uma das coisas que, que, que se calhar mais mais convosco, não é? Terem felicidade do vosso pai partir e não ter visto o vosso sucesso Sem dúvida. que a partir desse Sem momento vocês dúvida. conseguiram almejar outros patamares, não é? Foi, foi o meu pai que me lançou, foi o meu pai que me acompanhava para todo o hum. lado, fazia chuva, sol, E, sempre para todo lado. Jogos, e investiu também, investiu, não é? Investiu, é um não com nada. Ah. E acredito que se a Luís tivesse tivesse vivo, era o pai mais, era mais orgulhoso. Era uma das pessoas mais maravilhosas. E é, e tá, tá e, e tá, eu acredito né? que ele vê tudo, mas obviamente gostava de ter o meu pai presente claro. para presenciar todo. É difícil aceitar isso. Como é Todo o dizer? nosso percurso. Sim. Mas surge então essa possibilidade, de, primeiro ao Tiago, não é? O Tiago, começa a, tu, tu vais do Beira Mar para o Passos? Não? Do sim. Beira Mar para o Passos. Beira Mar para e tu. Eu faço. Troféu de Covilhã? Troféu Covilhã. No Covilhã fico cinco meses até janeiro e depois sou vendido ao Clube. Ao, Cluj. ao Clube da, da Romênia na altura foi um salto grande. Como é que surge essa situação do Clube, recorda? Foi tudo muito rápido. Eles estavam cá em Portugal vieram a observar, a observaram dois, três jogos e, e juntamente com o empresário as coisas aconteceram naturalmente na altura saí por um valor simbólico, simbólico e e acabei por assinar quatro anos quatro anos de Romênia lá baixo tu para Romênia sozinho sozinho mas tinha muitos portugueses a adaptação ou seja foi fácil apanhei treinadores portugueses Tony Conceição também aí o Tony tinha sim os jogadores portugueses Cabu, Camora Pois, entretanto, mais chegaram e, e foi uma adaptação fácil. Um clube grande, a massa associativa não era exigente, não havia pressão. Correu oh, bem, No, no Clube? Sim, no Clube. Mas era equipa de Champions? Era de Champions. Tinha jogado Champions, mas quando eu cheguei lá já só jogámos Liga Europa. Mas era um clube que lutava sempre pelo título. Sei mas também sei. já apanhei numa fase já financeiramente pois, com dificuldade. Hoje, uma altura que estava. Entretanto, entra em, em insolvência. E depois as coisas comp compuseram-se e aí termino o contrato e vou para a Turquia. Ganhas antes a Taça da Romênia. Sim, a Taça da Romênia ganhei com o Tónico Conceição, treinador. Nos pênaltis sim. queria bater e o treinador... Eu, sou eu que vou lá para dentro e eu... Estou <laughs> aqui, o primeiro. Era assumir <laughs> Nada ia voltar ao mundo. Quem era o treinador? <laughs> Tónico <Tony risos> Conce... <laughs> Conceição, foi Tónico Conceição. Estás no cheio. Aí. Foi a, a tua... A tua... Era por cima, o que é estranho jogar um... Uma final de supertaça só e jogar no, no não, campo taça, do... né? não, taça, Na taça, ca... não na taça da Romênia, na casa do, do Dínamo. estávamos a jogar com o Dínamo na casa deles. Foi como yeah. eu, na, em Israel, não fazia taça. muito sentido. Ah, ou seja, casa está de uma e a ganhar em um adepto um adeptos deles. Portanto, essa é a tua vitória mais consagrada, é a taça da Romênia, certo? Sim, em é, termos de é, títulos. Em termos de sim, mas em termos. De, Pessoais, sim, é, de, é, diferente. é diferente, foram outras vitórias do Beira Mar para Passos? Mas antes disso, no mesmo, na mesma altura, tem quase tudo certo com, com o Sporting de Braga, porque o meu empresário na altura, o Luís Santos, estava na, na sala do Beira Mar. E tinha praticamente tudo certo com eu e o Rubén Ribeiro íamos ser transferidos para o Braga. O, Quem? o que Zé Pezeiro, Era o Zé Peseiro, é Só que, entretanto, nessa semana, o, o, o João Ferreira, o Zé Peseiro é despedido e vai para lá o João Ferreira e leva o Joãozinho, que na altura ah, tinha sim, trabalhado sim. com ele meio ano no Sporting, foi do Beira-Mar para o Sporting, Sporting. E trabalhou com ele meio ano. Ele leva e, e foi com ele para o Braga. E deixas foi. de ir a Braga e baixa o passo. o com o Costinha, que tinha sido meu treinador no Beiramar. Ministro. tens alguma história do ministro, o Castro já contou aqui uma história com o ministro, do Lamborghini era dos fatinhos e do Lamborghini de <laughs> e dele amarelo ele ia espetáculo. sempre do no Lamborghini Sim, espetáculo. ele, ele era um espetáculo, grande treinador também sem dúvida, métodos Amorim, treino curto 45 uma hora, mas curtinho mas com qualidade intensidade, intensidade. intensidade. Que foi também alma. um treinador que me marcou bastante e que gostei muito de trabalhar lê-me uma história com ele, não Lembro me de impasse uh o clube tinha acabado de ficar em terceiro lugar contrato Playoff Champions que não tinha corrido muito bem no Beira Mar sem curso de treinador e então nos treinos levávamos sempre lá com os adeptos tem vergonha, vai tirar o curso de treinador Era. para aí Era. Tem vergonha, vai tirar o curso de treinador no início sim, no início Yeah. foi para lá Mas, ainda não tinha o curso de treinador e Mas, então. Se eu... ele estava no Beira-Mar antes estava comigo Contigo. no Beira-Mar ah, e ele, ele, ele leva-me para... para o Passo okay. Feira a mim e ao Rubén Ribeiro na altura e os adeptos e os adeptos lembro <laughs> perfeitamente na pré-época ah, outra coisa também tínhamos jogos de treino na altura íamos jogar na de contra o Zenit ou seja, e na pré-época só marcávamos no jogos, só marcávamos sim no dragão, só marcávamos jogos com equipas fortíssimas. Lille fomos fazer a apresentação do Lille, Celta de Vigo e mais não sei quem. E então deram logo aquele rótulo de 007, 0 7 0 vitórias e rodas. E na na pré-época, tinha essa situação e depois tinha essa do vai tirar o curso, treinador, tenho vergonha. Mas era um treinador uh, muito bom, com grandes métodos, em que adorei trabalhar com ele. Dizem que é um gajo mesmo... O, o é, cinco, tipo estrelas, cinco estrelas, espetáculo. Na altura, ele o treinador principal e o manicho o adjunto. Eu cheguei Tela a vê-lo... Aquela batida inacreditável do Manis. Aquela chapada na bola à chave ah, e sim, sim. Ele adorava dar no treino. apanhá lo uma vez na, numa discoteca no Porto. <laughs> de ah, ah sim, sim, o Costinha está <laughs> muito <laughs> espetáculo. Mais, uh, saltas do, do Passos, aparece tu o Las Palmas, já contaste essa história ainda Sim. há pouco. Aparece-te o Benfica. Uh, só que... Tinha várias uh, situações que podia assinar e depois. Uh, só que foram projetos que nunca maliciaram. Na altura eu tinha 26, 27 anos e havia essa possibilidade de assinar com o. Na altura era o Benfica e o Sporting e posteriormente o Braga mas uh, assinar nos grandes era uh, assinar e depois ser impostado Era o sim o e eu nunca gostei dessa dessa de situação situa Mas disseram concretamente barriga, ia ser impostado? Uh, sim era basicamente era mais isso uh, okay. Nem chegava a fazer pré época e ia ser emprestado e não. E arrancas para lá as palmas, Sim, melhor liga, tipo, na altura? Na altura, na altura tive tipo, muitas situações da Rússia, de França, de Turquia, chegaram a vir da minha casa, tinha uma proposta, tinha. Três Aspor. propostas diferentes do Coniaspor. Aliás, até, vários até, até empresários. Reuni um, um empresário. Exatamente. Reuni-me com um empresário turco que ele fala bem português, que é veio o cá, foi? veio cá, de propósito, de falar comigo, que ele gostava, ele estudou em Coimbra e então uh, era muito amigo do Rodrigo Telho, que jogou no Sporting. Sei, sei. Ele tinha muitas amizades cá em Portugal e veio cá reunir-me comigo. Tinha uma proposta do Coniaspor que depois. Tive mais duas propostas, uma do meu empresário do Ulisse e outra através de outro empresário turco, é, onde os valores eram Diferente. diferentes. E, e o que é que pesou aí Em janeiro já passei e era muito dinheiro, era um contrato alto na altura, para quem estava habituado claro. a um salário baixo, na altura apresentaram uma proposta espetacular, só que na altura eu não me senti confortável com a situação. Porque por ter várias pessoas envolvidas no, no negócio, em que o presidente do Passo estávamos a lutar pela Europa perfeitamente antes do jogo, acho que até foi com o Sporting. Ele chega ao pé de mim. Olha, uh, se não fores agora em janeiro não há problema, não te vamos cortar as pernas e no verão podes Pode sair. sair. Apertei-lhe a mão e disse-lhe ao almoço na mesa, olha, eu fico aqui até ao, até ao verão. Afino. E acabou por correr bem, porque depois uh, acabei por assinar as palmas. palmas. Melhor liga. Sim, na altura. Era... Foi Foi o que pesou mais? Foi dinheiro e, e projeto, Sim. ou foi só? Uh, na altura eu tive tipo, sempre o sonho de jogar no, no, ou em Espanha ou em Inglaterra. E na altura era extremamente difícil sair jogadores das equipas mais baixo, médias, mais baixo, pequenas, mais baixo, para, para grandes ligas. Claro. E na altura tinha os melhores jogadores do mundo. Messi, Ronaldo, era uma liga sim. em que toda e a gente bem. tinha o sonho de estava jogar mal, e eu, mal, era, eu era um deles. Nessa altura, esquece. E não. nessa altura, quando surgiu a possibilidade, olhei uh, para o projeto esportivo e também para a vertente financeira, porque era o meu primeiro contrato fora, já tinha uma idade para... Para ir, para ir ganhar dinheiro e, e acabei por, por aceitar. E fizeste bem. bem. E tu, Tiago, tu tu saís da Roménia, aparece-te Turquia. O que é que mudou da Roménia para a Turquia? Mudou tudo. <risos> <risos> mudou <risos> a a vida toda. Sim, quando eu estava a cooperar, na altura estávamos em Passos, Ferreira, entretanto tinha 20 chamadas no telemóvel. E era o treinador a, a fazer-me esse convite. E, e foi um salto muito grande tanto, a todos os níveis, tanto desportivo como financeiro. Foi os contratos de, de uma vida que fiz lá. Desportivo, o que é que sentiste? Os, os ambientes? Os, os, não só os ambientes, o, o, mesmo o centro de estágio, todos os clubes, mesmo os ditos pequenos, têm centro de estágio com cinco seis campos. Tu lá na, na Turquia, tipo, não te equipas. No, no, por exemplo, durante o treino, não te equipas no mesmo balnear com os jogadores, tens o teu próprio quartezinho, equipas-te e vais direto para o campo treinar. <laughs> mas porquê? Porque é cultura de é cultura... Cultura, não toma Não tomamos banho juntos, só no dia de jogo, sim. Aí quando temos jogo, vamos para o estádio e tomamos banho. Mas durante Sempre a semana estranho, no treino, não? tens o teu quartezinho, mas tu acabas depois de tipo, habituar. E aquela cena de Aquele ambiente não havia tanto, mas depois havia aquele convívio, jantar. Podia jantar um, lá no centro de estágio. jantávamos sempre, okay. estávamos é. juntos. Mas aquele ambiente que estamos aqui habituados, aquela cultura de balneário, não havia lá em, na Turquia. Tens o teu quarto, equipas-te no quarto, e is, é só descer as escadas e, vai, e vais diretamente treinar. Que sendo e tu, Elder, é em ser... Israel é igual isso? isso? O... Portanto, há quartos ou é balneário, na é mesmo? Não, é balneário, balneário. nos equipámos todos juntos. Tens uma história engraçada, não queres contar de, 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 de irem para o balneário, para, para, para o centro de estágio? Ah, um dia, até foi num dia de, de jogo. Dia de e jogo, era um sim. derby com uma KBF em casa. Sim. Em que o jogo era num sábado de Ou seja, e muitos jogadores não uh, conduzem num Shabbat. É o Shabat é tipo um dia religioso em que tens de estar em casa a família, confortinizar com, com a família, não podes, muita gente não pode tocar em. desvaloriza o uso. Tudo o que seja aparelhos eletrónicos, telemóveis. Okay, tem de estar concentrado na família. Sim, basicamente é, é isso. É, e que aconteceu? É sagrado. E nesse dia, eu, eu não sabia, até foi no, no início, uh, um jogo importante, como a KBAIFA, a Derby. Uh, tínhamos que estar uh, no centro de estágio às seis, às seis e um quarto o jogo era às oito e meia e do centro de estágio ao estado é pertinho em cinco minutos e em que estava a sair de casa no, no, no meu carro estou uh, a fazer o percurso normal até ao centro de estágio para ir uh, para o estágio para o jogo e vejo um colega meu a ir de bicicleta para, <laughs> para, o, para o jogo ou seja, eu deparei-me com aquilo e eu, ao início, eu até, até achei estranho. Não, de certeza que é um adepto, um adepto normal, pronto, ou ir para o. Ele faz treino? Estário. Ele faz treino e equipado. E eu, quando, quando chego ao, ao centro de estágio, estou lá nos Faz sentada à espera que chega a hora para, para irmos para o autocarro em direção ao hostal. chega o, o, o tal jogador na bicicleta cor-de-rosa da filha <laughs> e eu não estou a acreditar não estou a acreditar nisto então o tal, tal pessoa que ia toda equipada com o fatreino era, era o jogador a ir de bicicleta sabes <laughs> alguma coisa quando ele chegou de, virem para o Miguel, para ele mal, mas virem para o Miguel Vitor, fui só então, ao final era ele que, quando estava a sair de casa, era ele que estava a vir de bicicleta. Ele, sim, mano, que é normal, porque muito, muitos deles não, não, conduzem, não, para não terem conta. conduzir o, o automóvel bom de bicicleta. <laughs> é, que estranho. E Diago, lembra-te alguma situação assim do género? Oui, não. Eu tenho uma na Turquia que era demais. Jogos em casa, estávamos no estágio antes de ir para o estádio. Vem uma carrinha caixa aberta com ovelhas. <laughs> Era assim na Turquia. Com ah, ovelhas, várias ovelhas, ovelhas? Sim, ovelhas e nós fomos, o que é que vem fazer? Nós entrava, íamos para o autocarro, vem o gajo, não, na efada, pega numa faca à nossa frente, <laughs> tem mesmo à nossa frente, tal, matava a ovelha, Ixi. depois iam lá os jogadores turcos, o dedo, sangue e na testa. E tu o que é que dizia? E eu, que dizes? Que é isto, não, <laughs> que é o que é isto, pai, ah, nós estrangeiros, o que é isto? lá Mas não está, está tudo bem, a matar aqui a ovelha em frente a nós. Ué, se querem matar, olha é ali. Só que eles diziam que dava sorte. Não, tinha que ser à nossa frente porque diziam que dava sorte para ganhar o um jogo. De vez em quando dava outras vezes não. <laughs> mas até que nós estrangeiros dissemos assim, olha, se quiserem fazer isso, não podem matar à nossa frente e, e matavam sempre, mas, era, mas depois era às nossas escondidas. Era uma coisa assim. Também. Sou, também. Outra também de eles levarem o tapete e, e começarem a rezar dentro do balneário. Uma vez o jogo a correr mal para os Põe-te a rezar, põe-te a rezar, põe-te e não jogues a E eu, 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 eu não estou a acreditar nisto. Eles estavam sempre... Às vezes estava ali aquela filma delas. O Zinec assim, e o treinador. Da... Não o Os jogou no Real Madrid. Sim, no Barcelona. Opa, eles, só com o tapetezinho, tinham aquela bate e começavam ali a rezar. Também tenho outra muito engraçada. Eu toda a minha vida estive habituada a fazer estágios. sim. Por exemplo, se fosse jogar uh, duas, três horas ou até para ilhas, é uh, sempre no dia anterior para poder dormir uh, tranquilo. Pronto, íamos jogar uh, três horas de, da minha cidade. E eu, pronto, na primeira semana, chego lá e tal, faço o último treino antes do, do jogo. Foi, ou seja, o treino foi no sábado, íamos jogar no domingo. Pronto, eu estou à espera da convocatória para saber a hora para ir para estágio para estar lá no dia anterior ou então se não fosse no dia anterior e no, no mesmo dia de manhã poder ir para o hotel e depois, depois do almoço poder dormir um bocadinho até a hora de jogar à noite Sim, descansado. e eu estou à espera da convocatória ah, estou convocado e tal e quando me pergunto ao diretor pronto, e a que horas vamos para o estágio? ele, não, não, podes levar amanhã, podes levar o teu carro conduzir diretamente para o estádio <laughs> da, e equipa, eu, da equipa adversária exatamente, Sim. eu não, vou, vou no carro, Cheguei três horas, com o costado <laughs> todo empenado, com o cheiro todo inchado, já nem preciso aquecer. E na, e, <laughs> e na viagem posso parar na, na bomba de serviço e beber uma bijola. <laughs> e ele, não, mas o quê? Não vamos fazer isto? Não, não, podes levar o teu carro, aqui é normal. Eu é Do normal, como? toda a minha vida estive habituado a fazer estágios <risos> <risos> e aqui vou viajar 3 horas, vou conduzir o carro um jogo. para o estádio, cagar a reomi. Chego lá diretamente, já nem preciso da Rex. E, foi, assim? uma das, e foi? foi? Foi, lá não fazem agora no, no, no último ano com o treinador espanhol e sim, tal. melhorou bastante e agora já fazemos muitas vezes estágio mas ah, no meu primeiro ano em todo... Exato, claro. mas, mas, mas o que é que, que acontece como muitos jogadores eram, eram do centro, viviam <laughs> a uma hora ia. e meia da minha cidade, ou seja quando acabava o jogo já estavam perto de ah, ir para casa certo, certo, certo. para eles era, era mas para mim primeiro que me adaptasse à cultura foi difícil o que é que disse Sentia distritaleiro ao mais alto nível. É real. Então, claro, então vais jogar a duas horas, três sim. horas e conduz o teu carro. É, sim, chegavas sim, lá sim. já todo empenado. <laughs> Mas, por exemplo, ias para o Haifa assim? Jogos grandes mesmo? Não, uh, não, jogos grandes, depois, não. era no, uma vergonha. No né? primeiro <laughs> ano sim, mas depois no segundo e agora já, já, já fazíamos, estávamos claro. porque o treinador entretanto também, como jogou há sete anos na Bélgica, já tinha mais ou menos a noção do profissionalismo. Yeah. Diz, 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 diz. Não te imaginas aí do chegar à luz, a apitar à porta para entrar. Para <laughs> <laughs> estacionar o um carro. <laughs> Queres já parar padrão. na bomba de serviço <laughs> e o pessoal <laughs> olhar para nós e. O que é? Estás a <laughs> o que é? De dar a tanga? O <laughs> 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 que é que tu achas disto, Tiago? Oh, são histórias. Que são membro dado, uma pessoa está aqui a ah, votar, ah, tá, são, são histórias verídicas é mesmo. Mas Grécia e tudo. depois tu... acabas, é a cultura deles, acabas por... Sim, uh, habituar. Também, habituar. Tenho a uma adaptar. em Portugal muito engraçada, com o Mr. Calisto quando fomos jogar ao Dragão. Henry é Calisto é, Já tive a oportunidade de Calisto. Conta. Um, em que vamos jogar ao Dragão e não tínhamos avançado. Estavam lesionados e castigados, não havia avançado. <laughs> Eu lembro perfeitamente umas horas Passos. antes, sim, Passes Ferreira, eu lembro perfeitamente umas horas antes em que o Calisto perguntava a vários jogadores ah, Tu, já jogaste a ponta de lança? <laughs> ah eu não nunca joguei a Minha posição é extremo Nunca, nunca joguei nessas posições <laughs> Tu, não, não, sou médio de raiz ah. <laughs> em que chega a ver de, Perguntou a quatro, cinco jogadores em que ele perfeitamente chegou ao pé do um minhoca, um açoriano que tinha, sim. que ele era extremo, número 10. É minhoço, é em que chega, tu minhoca, já jogaste a ponta lança. homem, oh, já joguei no Açores, no Santa Clara. Oh, <laughs> já fiz várias vezes essa posição. essa posição e Ele sim. Sí? Ok. Ele vai no dragão, palestra antes de jogo, em que uh, tal, na baliza tal, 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 tal em que chega oh, à posição de avançar. E avançado vai jogar o um minhoca. Foi o único que me disse que já tinha jogado avançado. É. E depois vinha a ah. saber, ah, e, eu, e depois vinha a saber, na, na mesma hora em que ele tinha perguntado a 4, 5 jogadores. E o <laughs> Minhoca foi o único que jogou. Foi o único que se fosse agora na rede e aí ele para lá. É. E tu não disseste é. que já tinhas jogado? Já tinhas? Não, ah, não te perguntou? Fazer, porque era de fazer esquerda. Para <laughs> ele, era, só, ele era, era muito estranho. Era mais sim. aqueles é. jogadores é. que jogavam mais à frente. E o Minhoca disse eu no Santa Clara, joguei várias vezes a lá no Alçado, <laughs> tu é. nesse ano eras o capitão, não era? não, uh, não foi no não último ano, ano é que já era várias vezes capitão ok, fantástico mais uhum. alguma história? não, tenho na Grécia também já, já chego, yeah. <laughs> chego. <Desde> <laughs> chego. <Desde> <laughs> chego. deixas-me fazer <laughs> da Grécia eu, eu esgotei aqui as no último. <laughs> eu tenho não. uma na Grécia, estava engraçada que depois do Miguel Cardoso assumiu um interino, que era grego estava lá na formação e, e ele era muito à base de. Pá, basicamente não havia que era religioso, era na fé. Era? Era. Vai na ele fé? Vai é na fé. O que é que ele fez? Como ele estava na formação, já conhecia o ano, o ano anterior, que tinha corrido bem, fomos campeões e tal. E então ele chegou lá, opa, aqui não vai. É o arroz com feijão, como foi no Brasil, no Botafogo. É, vamos lá como o ano passado, 3-5-2, correu bem e tal, e ele assume, assume o comando e ganha os 3, 4 primeiros jogos. A sério? E então começámos a questionar dentro de Balneário: não, se calhar temos aqui a solução dentro, dentro de portas, não é preciso o treinador. E, e começámos a dar moral à direção e tal, que o treinador se calhar até era o apropriado, tínhamos ganho, as coisas estavam a correr bem, e a direção decide ter uma reunião com o, o treinador. E, Grego, em que nessa reunião a direção está a falar do, do momento atual da equipa, tal, tal, em que o presidente faz uma, uma, uma pergunta muito pertinente ao treinadora, em que lhe diz: Pronto, agora responde-me com sinceridade, já traíste a tua mulher? E ele: Não, em 40 anos eu não, sou incapaz e tal, não, pelo amor de Deus, sou muito certinho e tal. E lá é, pronto. apertaram a mão, baixaram o <laughs> treinador até ao final do Exatamente. Foi tal e qual. Fantástico já. É. <laughs> Depois mais tarde ele também é despedido por maus resultados. Mas que foi assim. Claro, claro que teve maus resultados. Vai na fé. Mas, não. mas, mas sobre a Grécia, tu, tu és campeão, não é no primeiro, é, no primeiro ano, passou de anos em 2027. Foi o 20 teu melhor troféu, ano. não é? E de... Foi o momento do, ou... do presente do palco que entra no carro. É a... ela fugir foi. para o balneário. <laughs> Eu lembro-me disso. Conta, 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 como é que foi, foi o uh, presente do palco, não? É? Foi estávamos a jogar no Dupla, no, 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 no fora, em que um, o palco tem um golo no lado, está fora de jogo, claramente. E em que o presidente entra, entra no dentro do campo ah, a, confrontar, a, a confrontar a decisão do árbitro, em criar aquela polémica toda porque aparece ele com, com a mão no. Tu a, viste? Estavas viste, no cabo e veste? Sim, estava mesmo lá meu lado. E O que é este bigridinho? Estalei assim de logo. Mas de, de repente veste três gorilas ao lado dele. Não se tão <fritou> tanto. Russos <laughs> ou ucranianos. estás a correr, pó! Depois, depois o árbitro <laughs> acaba o jogo. E o que é certo é que demorámos cerca de duas horas para sair do balneário. Para o autocarro. Sim, exatamente. Que medo, não? E depois? Uh, depois o Paulo. Tantas confusões uh, cá fora, não? Uh, não, depois fomos. Uh, a polícia acompanhou. -nos. Nunca tiveste medo de ir a ir no, por exemplo, na Grécia? Nada, zero. Não, zero. Não, mas houve uma contestação ao ECAP, porque eu lembro. Tu sim tu mais, que tivemos foi momentos conturbados é que fomos fomos ameaçados pelos adeptos a mim pessoalmente nunca me aconteceu não, nada. já, já tinha sido campeão não é? sim sim uh, tive anos bons ali uh, graças a Deus, vir, diz a coisa eu, mais mas... agressiva que viste de lá Pá, vi jogadores a serem ameaçados e a levarem porrada mesmo levarem sim, porrada mesmo sim, e... mas acontecia mais no Olímpicos em que o presidente tinha visto de por exemplo quando os jogadores estavam dispensados e não queriam rescindir Queriam estar lá agarrados ao contrato, o presidente ameaçava, mandava gente e desse tipo de coisas a apertar para eles rescindirem. Que, que me saber, eles estão todos borrados, é. imagina. Olha, ok, pronto, não sei se o Jota quer, quer fazer. Não, só queria coisa. mesmo sobre, sobre uh, o ter sido campeão em EK depois de tantos anos, deve ter sido uma, Foi pá, uma cena louca. mesmo Foi. louca. Foi a primeira vez que foste campeão. Sim mas não se lembra nada dos festejos lembro foi lembro o que é que aconteceu? lembro lembro de ser campeão no último jogo com um estádio praticamente cheio, 70 mil pessoas no Olímpico de Atenas em que depois do jogo vamos para, para a cidade, em que beijo aparecia o, o marquês o marquês de Pombal quando o Benfica é campeão é. exatamente igual uma uma loucura, depois de 20 e tal anos, depois, anos, anos, uh, depois do AK ter passado por problemas financeiros, ter começado do zero e depois passado, ainda há pouco tempo, há 4, 5 anos, estava na segunda liga. Pois. E no momento de ser campeão... Grego. E, e, mas lembra-te dos festejos? Lembro. Foi, foi até às tantas. E não apagaste? Apaguei, exatamente. <laughs> é que é que tiveram, <laughs> tiveram que me levar a casa. <laughs> ah, porque lá eles têm aquele bicho de... Minar. Não, de ir para aquelas também, discotecas no final que é, que é tipo karaoke em que é. as pessoas atiram ah. flores... <laughs> e aquilo foi até ao feio sempre a beber e uh, lembro-me que ao final de duas horas apaguei e foi foi tanto álcool. Olha, para terminar, uh, escolham um, têm que escolher Clube da vossa carreira. O que mais que marcou? Um. Sim. Se tivessem que escolher um. Kaiser Sport. Kaiser Sport? Tu, é difícil, eu sei, mas. É difícil, mas... um que tenhas dito, pá, este é o clube da minha carreira. Escolheram. Um. Talvez o primeiro clube da Europa que me abriu as portas da Europa foi o Las Palmas. Palmas. Ok. Pronto, fechamos assim. Uh, agradecer novamente a vossa presença. Sim. Uh, Tiago Helder. Opa, esperamos que ainda triunfei muito. Que ainda Sim. haja uma oportunidade. O Tiago neste momento está sem clube, mas está de novo. Se houver uma é, proposta. Se houver <laughs> uma proposta em condições, ele certamente irá Sim. repensar. <laughs> O Helder, não sabemos o teu futuro neste momento, uh, não sabes a ponto de situação de, de, de não. Israel, não é? De, não é do clube, muito prematuro, né? estamos à espera de informações por parte do, do clube, também de, da situação em que o país está, por isso espero que tudo volte ao normal e, e comece rapidamente uh, as competições oficiais. Certo, e após isso certamente um regresso a Portugal para terminar, certo? Sim, sem dúvida. Depois também está uh, -nos, nos meus planos próximo. quem sabe já. Já em janeiro ou no verão, poder voltar a, a Portugal. Portugal porque tenho muito para dar ainda e quero terminar a minha carreira na primeira liga. É isso. Ok. Ah, Já se não não é agradecer a, a vossa presença, pá, sempre uma um, prazer. <laughs> muito, um prazer muito divertido pá, <coughs> e acho que vocês. Eu já eu joguei contra vocês desde miúdos, vocês são mais velhos que eu um ano, mas joguei contra vocês. Sempre, sempre vi em vocês alguém com muita qualidade e, e, e a vossa carreira, que ainda continua, pá, acho que vocês devem estar muito orgulhosos dela. Tudo o que vocês tiveram foi fruto do vosso esforço pá, e dou-vos mesmo os parabéns e reconheço mesmo, vejo em vocês alguém que. É genuíno aos dos meus. Pronto, pá, por isso. Pá, continuem com, com, da forma que, que são e a vossa carreira que vai continuar com, com grande sucesso e no pós-carreira também. Uh, portanto, obrigado e fazendo também aqui a ponte, nós no dia 4 vamos ter aqui o nosso, vamos festejar, ter uma edição especial do feirinhos do nosso aniversário. Vai ser mais Tiago, Sei que o Tiago já eu vou, eu está convidado, o Helder já... já... não sei se vai, se, está, se vai cá também, vai aparecer. Vai, ser, um vai ser mais curto, é tipo 40, 1 hora. Vai vai um um... Camarão Tigre, um tigre vai baleto. Vai haver baleto. Vai ver, vai valer. Tudo. Tudo. Vai, vai, valer vai, vamos estar todos aqui, mano. Ter anões e vai tudo. 4 de novembro. Uh, dia 4 de novembro, malta, vamos ter. Vamos ter aí um episódio mais especial, alargado e vamos ter convidados. Já habituei com. Vai ser pai, 8 horas, não é? 8 horas de live. Ainda não, não sabemos. Vai, convidados vai começar, a eventualmente, a ser o almoço ou antes do almoço e, e vai continuar até até o pai vai nos expulsar. Uh, por isso, malta, ah. é isso Obrigado a todos. Obrigado. É isso. Boa noite. Obrigado pelo um um Foi um prazer para não estar aqui presente. Ah, obrigado. É isso, obrigado. obrigado Boa nota a Boa nota. Ah, deve ser assim. Boa nota. <laughs> Artlist.io. io